aqui, Chico. Olha lá. Ela? Tá gelado, né? Nossa, meu, eu tô com os dedos aqui congelando, gente. Ah, aqui tá 4 graus. Bom dia, Dona Ivone. Bom dia. Cara, deixa eu ver se o cachorro já quer. Esse aí é bravo, é? Um pouquinho. Ele deu uma rosnada mesmo, eu escutei. Antissocial. Mas olha o tamaninho dele, não precisa nem ser bravo. Não precisa nem ser bravo, né? É, a porteira nunca tá fechada. É que hoje você chegou cedo. Seja bem-vindo à nossa humilde casinha. Muito obrigado. Vamos entrar. Você já vai tirar o leite agora? Ah, vamos tomar um café, né? Vou tomar um café? É, olha lá, você vai estar com librinha ainda, tá madrugada. Então tá bom, eu pensei que nós estávamos atrasados. Bom dia. Tudo bom? Prazer, Chico. Opa. Como é seu nome? Zé Carlos. Zé Carlos. Você é a esposa da Ivone? É. Marido daquela. Daquela? Corajosa sua esposa, viu? Ah, essa aí gosta. Ah, pra casar com ele tem que ser corajosa. Ah, pra casar com ele também? Aqui é apertado, vai. Opa, vai, tem vai, fogão. Tudo isso que eu preciso. Um fogãozinho a lenha. Mas, ô Ivone, não falaram pra você que a gente já tomou café? Não, mas a gente toma de novo. Toma de novo? Deixou um espacinho, deixou? Ó, rapaz, nós somos da roça, um cafezinho não pode apertar, não. É, a primeira coisa que chega em casa aqui, a gente já fala, vamos tomar café? Vamos tomar café? Ó, uma rosquinha de nata ainda. Casa de mineiro, não pode apertar café e não põe na hora de ir embora, não pode falar que não falta, tá cedo ainda. Tá cedo ainda, né? É. É verdade. Meu capaz mesmo. Capaz mesmo. Capaz mesmo também. Essa rosquinha de nata, eu sei que faz, Ivone? É, acabei de fazer, tá até quentinha. Aqui é um bar, então? É. Era? É um bar. É. Não, é. É. É um barzinho e a gente faz forró uma vez por mês, né? Aham. Uh-huh. Então, e a gente tá lutando pra gente fazer uma pousada aqui. Aham. Uh-huh. Porque a casa aqui ela é centenária. Sim. É do bisavô de 1905. E essa água esquentando é pra quê? Essa aí é todo fogãozinho ali, tem uma água esquentando que é pra fazer o café, é pra tudo. Eu vejo na chaleira, mas assim, numa panelona, assim, nunca tinha visto, não. Não, mas a chaleira tá aqui. É. Eu tenho as panelas de ferro, é porque a minha cozinha, essa cozinha que a gente tá, é do bar. É do bar, não é a sua mesmo, não, né? Não, a minha é na casa velha ali. Aham. Só que desmanchou. Então, como disse, tá em evolução ainda, mas a gente tá tentando fazer as coisas como era antigamente, certo? É. A cozinha que foi desmanchada lá... Vocês vão voltar a ser a 30 anos atrás, a gente vai fazendo do mesmo jeito, mesmo tamanho, né, Zé Carlos? Porque antes tinha a cozinha e tinha um buraquinho assim, né, porque as meninas morenas faziam a comida e colocava pelo como se fosse uma janela... Uhum. Os senhores comer, né? Então tem muita coisa aqui que de 100 anos atrás, então sempre fica, né? Fica as marcas. Mas acreditado, muitas pessoas não dão valor. O que pra um é luxo, pra outro é lixo, né? Ué, esse fogão aqui foi lixo. Tudo, esse piso inteiro aqui, ó, uhum, foi catado num lixo. Descartado, tipo caçamba, assim. É. Aí nós cortamos o tamanhinho que a gente queria, conseguimos fazer os tamanhinhos e colocamos ele. Esse piso original dele, ele é daquele grandão. Sei. Aí a gente cortou. E escuta, o Zé Carlos, ele não estoura muito perto do fogo? Não, esse aqui ela é... como é que chama? Porcelanato? É porcelanato. Ah, e que tem classificação, né? 1, 2, 3. Então quanto mais grosso, mais resistente ele é. Sei. Porque aqui nesse fogãozinho, quando tem forró, a gente faz Quireira, faz panceta assada. Faz contorção. Mas não tá acontecendo agora na quarentena, não parou, né? Ah, mas... pandemia, né? É. Pandemia é complicado. É. Mas é, como diz, a gente sempre faz um pra nós comer, né? Vocês fazem, né? Mas vamos tomar um café primeiro. Vamos comer um rosquinho. Vamos, então. Vamos tomar um café. É rosquinha? Como que chama isso aí? Rosca de nata. Rosca de nata, é. Eu posso continuar filmando? Pode. Aí eu experimento comendo. É. Mas é claro, você falou que isso aqui é da sua família. É. Aqui foi feita, essa casa foi feita pro meu avô casar. Né? Nossa, mas então é uma família de posse, né? É, aqui o meu avô, ele era... O pessoal fala que ele era capitão do mato. Aí ele ganhou essa propriedade aqui do dono, que era da região inteira, que tinha uma casa na frente ali. Seu avô ou bisavô? Meu bisavô. Ah, bisavô, né? Meu bisavô. Ele ganhou essa área aqui pra ele. Na realidade, ele era do córrego do Bom Jesus.
Aí ele veio trabalhar na região aqui. Aí quando ele veio trabalhar para esse senhor de escravo, ele comprou essa propriedade dele. Aí ele veio para cá, ele veio em 1800 e pouco. Ô Zé Carlos, explica pra turma, o que é Capitão do Mato? Capitão do Mato é aquele jagunço, vamos falar assim, um jagunço que saía atrás dos escravos fugidos, né, e trazia de volta pra propriedade, né, e esse era o papel dele, na época dos escravos. Aí quando teve a abolição, ele não tinha mais o que fazer, ele comprou essa propriedade e fica sua raiz aqui, nós estamos aqui, eu sou a quinta geração dele aqui. Mas escuta, você nasceu em que lugar? Eu nasci nessa casa aqui. Ah, você nasceu nessa casa? Nasci nessa casa, que nem minha mãe mesmo fala, foi um quiabo. Deu três espirros e eu saí. Já saiu? Foi com parteira ou não? Não, foi, nasci no braço da minha avó. No braço da sua avó, que legal. Né? Acabei de nascer e ganhei meu nome, Zé Carlos. Quantos anos você tem? Eu tenho 50. 50? Né? 50 anos atrás, que jeito que era isso aqui? Não tinha teleternite? Não, era tudo... Era mais igual antigamente. É, aí nós reformamos tudo, né? Só existia a casa. Aqui onde a gente tá, aqui era uma escola. A minha avó era professora. Ah, sua avó era professora. Era professora, ela lecionava aqui. Aonde vai ser, onde é que é o curral hoje? Era a casa da rapadura, né? O engenho. Tinha, né? Um engenho ali, tinha coberto. Engenho, tinha tudo. Só que daí com o tempo, né, foi se perdendo a tradição, foi você, indo embora. Você chegou a ver fazer rapadura? Cheguei a ver. Você ajudava? Não, eu era muito pequeno na época, então não, mas eu via, né. E quando a gente foi em 1900, essa aí é a caçula, a caçula da família. Quando a gente foi pra cidade, a gente foi em 76, em 1976 pra cidade. Por que vocês foram para a cidade? Para a gente poder estudar. Ah, para poder estudar. Porque a minha avó já não dava mais aula nessa época. Né? Ela já morava na cidade. Aí para estudar eu e meu irmão, a gente foi para a cidade. Mudamos para a cidade e voltamos para cá em 92. Você estudou até que ano? Eu estudei até a quinta série. Quinta série. Até a quinta série. E voltou por quê? E voltamos porque as condições... exigiu que a gente voltasse, né? Você não quis fazer algum curso não, na cidade? Não, na época eu fiquei desempregado. Né, e tava com um filho pequeno, tudo. Ah, você já tava casado, já trabalhando? Já era casado, trabalhava. Mas casado com a Ivone mesmo? Com a Ivone mesmo. É. Nós estamos há 31 anos juntos. Nós casamos em 1989, né, dia 16 de julho, de junho. Né? Aí a circunstância foi apertando, a situação foi apertando, a gente entramos num acordo entre nós, vamos para a roça. Vamos voltar a viver na roça? Ela topou e estamos aí até hoje. Mas você, né, estava fazendo o que na cidade naquela época? Na época eu trabalhava com a fábrica General Motors. E onde que era isso? Em Paraisópolis, na época. Ah, é? Né? Aí quando deu uma falida, deu um problema lá, aí eu me vi desempregado. Ela não estava trabalhando na época, aí a gente... entrou num acordo, na época meu pai morava aqui, e meu pai tinha o ganho dele, aí o pai falou, não, vem que eu ajudo. E o que vocês começaram a fazer quando vocês vieram pra cá? Ah, na época fazia de tudo. Trabalhava voluntário pros outros, passava pasto, plantar lavoura. Mas assim, por dia você trabalhava pros trabalhava outros? Trabalhava por dia. Ah, não era pros seis ainda? Não, não era pra nós ainda. Mas e quanto de terra que tem aqui? Aqui são 7 alqueiros. Mas o pai tava usando? O pai usava, então eu não podia usar. Ah, tá. Né? Então eu saía pra ganhar pra fora. Sei. Aí eu trabalhei nessa lida há uns 10 anos. Mas moradia e vocês tinham tudo? Não, moradia tinha de tudo aqui. Vocês pagavam o quê? Só a luz, talvez? Só a luz. Só pagava a luz? Só a luz. Aqui na roça sempre pagou só a luz. E aí vocês começaram, fizeram uma hortinha pra vocês? Aí essa aí já ficou por conta dela. Que ela ficou com as crianças aqui, a gente fez uma horta. Ah, então você saía pra fora e ela cuidava da casa. E ela cuidava daqui. Né? Então foi durante 10 anos nessa labuta, que nem diz o pessoal, né? Mas aí vocês fizeram um pezinho de meia nesse tempo, não? Não dá pra se fazer um pé de meia, né? Dá pra se viver. Sei. Né? Então a gente não queria sobreviver, a gente queria viver. É. Né? Então dava pra gente viver. No começo a gente sobreviveu. Né? Aí depois a gente começou a sobreviver, a viver. Né? Hoje a gente vive, a gente não sobrevive. Tá. Né? É uma grande diferença que o pessoal não entende, né? Com certeza. Então hoje a gente vive. É apertado? É. É gostoso? É. É prazeroso? É. Só que pra gente ter um padrãozinho melhor de vida, hoje eu trabalho fora de novo. Voltei a trabalhar fora de novo. Ah, é? É.
E a Ivone que toca mais aqui, a Ivone então? Que toca aqui. Hoje mas é questão de gosto ou questão de necessidade? Dos dois. Os dois? Os dois. Eu gosto de roça. Só que nem diz a minha forma de pensar, né? Ela gosta mais do que eu. E duas pessoas mandando no mesmo lugar não dá certo. Já entendi, não precisa contar mais nada. Então duas pessoas mandando no mesmo lugar não dá certo. Tá explicado. Aí eu falei pra ela, então eu vou arrumar um trabalho pra mim e você toma conta aqui. Uhum. Aí eu trabalho pra cidade, viajo, vou pra tudo quanto é canto e... Uhum. E ela toma conta aqui. Eu saio na segunda e volto na sexta. Legal. Né? E o que, que ela faz? Conta pra nós, o Zé Carlos. Ah, ela faz de tudo. De tudo. O que você pensar, ela faz. Mas aqui... você ajuda ela também, que eu tô... Não, ajudo. O Carl falou que viu você tirando a silagem pra usar o caminhão, né? Não, a gente faz de tudo. Eu posso pedir pra você arrumar essa lenha um pouquinho, que ela tá vindo bem na minha cara. É, essa... Fumaceira. É só abrir que puxa. Ah, agora sim. Aí. Agora puxou. Ah, já puxou já. Vamos lá pra você. Vamos lá. Fecha essa porta. Fecha. Pra não entrar cachorro aqui? Não, gato. Gato? O lugar do gato. O gato é terrível, gato, né? É complicado. Eu vou colocar esse aqui de volta aqui. Ok, tem rosquinha de nata dentro do fogão ali. E aqui, são os quartos, eu nasci nesse quarto aqui. Esse aí que você nasceu? É. Eu nasci nesse quarto aqui. Aí essa janela é das antigas, essa né? Essa é a antiga, tanto que ela já tá tudo detonada, né? Aí é bonito. Aqui antigamente tinha um alpendre, a gente vai refazer esse alpendre aqui. O alpendre era a chegada da casa? É. A entrada da casa era aqui. Uhum. Aí a gente fechou, tanto que o batente tá aqui ainda. A gente não tirou o batente da porta. Vocês vão... Olha o tamanho do tijolo. A gente só fechou aqui pra... Já com o pensamento, pra não sair as crianças, né? O tijolo é isso aqui, ó. Isso aqui era a marca do tijolo? Era... Não, isso aqui é um pé de um cachorro que tinha, quando fez a casa. Aí queimaram o tijolo. Aí queimou o tijolo. Eu vou fazer um quadrinho. A gente achou isso aqui no dia que a gente tava desmanchando aquela janela do fundo ali, no tirar, a gente observou esse detalhe. Falei, vamos colocar ela aqui na parede feita em feito? Falei, vamos. Ficou bonitinho. Ô Zé Carlos, atrás do C tem essa cruz. A Santa Cruz. A gente, todo dia de Santa Cruz a gente faz as cruzes e põe na porta. Pra quê? Como que é isso? É a proteção, né? É no dia de Santa Cruz? No dia de Santa Cruz. Toda cruz feita no dia de Santa Cruz, ela é benta. Ah. Né? Reza a tradição, né? Que dia que é o dia de Santa Cruz aqui? É dia 3 de maio. De maio. Ah, então esse é o dia que eu conheço mesmo, porque a turma é louca pra ficar mudando essas datas. Não, né? Não, é 3 de maio e dia de Nossa Senhora é 8 de dezembro. Fica do lado dela ali que tá bonita a luz. Não. O quê? Você fica do lado dela ali. Ah, é dia de... É, e o 8 de dezembro é o dia de Nossa Senhora, né? Uhum. Então não é dia 12 de outubro. Mas o pessoal comemora, né? É. Dia 12 de outubro eles se confundem, porque é o dia que inaugurou a Basílica. Sim. Não é o dia de Nossa Senhora, dia de Nossa Senhora é dia 8 de dezembro. Eu não sabia isso aí, não. É, dia 12 de outubro é o dia que inaugurou a Brasília, que é o dia que o Papa veio inaugurar a Brasília. Daí ficou. Aí ficou como dia de Nossa Senhora, mas não é. Uhum. É 8 de dezembro, é o dia de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Legal. O dia que você tiver a oportunidade, a minha sogra vai contar as coisas que tinha aqui, certo? No altar aqui. Cadê sua sogra? Onde? Ela mora lá no bairro do Ribeirão Vermelho. É. Uhum. E tinha procissão. Ah, mas eu quero entrevistar ela já. Pertinho de mim, Chico. Mora do lado. Mora do lado. Mora do lado do carro. Quer ver? Agora nós vamos virar o carro. Não, vem aqui pra você ver o quarto. O que você quer saber? O que é o quarto? É pra você ver abrir do jeito que é. Ah, vai mostrar a coisa do Corinthians, não. Ah, é pra abrir? É. Eu falei, mas ela tava andando, ela não tem problema. A gente abre assim, sabe? Porque é muito alto. Eu vou pro São José. Legal. Eu vou pegar as... E essa cama é antiga aí, ó. Essa cama, ó. Meu primo levou pra restaurar. É que você chega cedo, tá desarrumado. Não, até que não. Eu já vi pior. Esse móvel também é antigo, é da bisavó. Esse aqui é minha bisavó. É da bisavó isso aí? É. Mas vocês pintaram, né? Sim. Ah, tem umas máquinas. Relíquia aí, né? A gente gosta, né? Uhum. A poeira pra conservar. Eu vou pegar as fotos e vou te mostrar, você vai ver. Eu vou trazer as fotos pra você ver, eu tenho essa foto aqui em casa. Capô, é mesmo? Tô falando. Você sabe quem que é ser? Quem é? Dá um close aqui, ó. Vamos lá. Essa aqui é a Esmeralda.
É a... A bisavó. A bisavó dos meus filhos. Bisavó. Esse aqui é o que fez a casa e fez também a igreja de Paraisópolis. Que é a igreja de Paraisópolis. Você sabia que meu bisavô que fazia os dormentes precisuales aqui, né? Então. Lá na, em Paraisópolis. Tudo na mão. Eu tenho a ferramenta dele guardada até hoje. Ai, eu tenho e do outro lado ali. Um brancão bem grandão. Por isso que vocês parecem muito com então, ele. Então, é esse brancão ali. É. Tá vendo? Aqui era uma sala, certo? Uhum. Ah, era pra receber as visitas aqui, aí. Ah, não. Aqui era a sala do altar. Ah, do altar? É, aqui nossa. Aqui tinha um banco de igreja, não, aqui, ó. Tudo certinho. Ah, aqui foi celebrado capelinha, missa, então. Foi celebrado casamento, aqui foi celebrado batizado. Isso é dentro da casa, dentro, né? Dentro da casa. Olha só. É. Aí virou um quarto. Agora porque... abrir a janela. A outra. Isso, abre a janela. Tem que trepar aí pra abrir a janela. É. Só, aí, ó, a janela antiga era duas. Sim, e não tinha vidraça, né? Não, não tinha. Só os ricos que tinham esses luxos, né? É. A gente já tinha. Aí aqui a vocês igreja mantiveram, da... né? A capelinha e é. Tudo. É. Ah, não pode perder, né? Isso aí é uma coisa que a gente não pode perder, não pode deixar. Nada a perder as coisas. Aqui tem uns brincos aqui que quando a pessoa às vezes vem, ou deixa, ou perde, a gente coloca ali, certo? Mas não tem nada a ver com o altar, não, é. Viu? A gente coloca só pra embelezar. Ah, é? É enfeite. É, olha, trocando. Vou colocar aqui, ó. Mas o que é isso? Esse aqui tem medalha, assim, de tudo, ó. O pessoal vai deixando aí? É, vai... Como que você vai usar um brinco só? Então você perde tá. Outro, fala, ah, não, vou deu. Uhum. Aí sabe que a gente faz uma coleção ali, uhum. Aí deixa. E vocês fazem reza aqui, é isso? Antes a gente rezava todo dia 12. Uhum. De cada mês a gente rezava e fazia um cafezinho depois. Na realidade, no começo a gente começou a rezar no dia do Coração de Jesus, que é a primeira sexta-feira do mês. Uhum. Né? Aí depois mudou. Aí foi mudando, o povo foi se distanciando, aí a gente praticamente não faz mais, faz. Só o do mastro. Do mastro. É. Que é o dia de Santa Cruz, você falou? Não, não, a gente faz a lei dos três santos. Dos três santos. É, São João, São Pedro e Santo Antônio. Tá. Né? A gente ergue tudo num dia só. Mas Santa Cruz vocês não erguem mais? Não, não ergue. Nós só somos devotos dela. Uhum. A gente gostaria de fazer assim, porque o bairro aqui agora tá com muito pouca gente. O pessoal foi pra São José, São Paulo. Então fica pouco. Você não acha o povo mais. Você convida, o povo não vem. O pessoal é complicado. Se convidar pra festar, vem. Ah, pra rezar, festar bem, pra rezar não. Pra rezar, o povo tá perdendo um pouco a tradição, um pouco a crença, né? Ô Zé Carlos, você tá falando que o povo foi embora, né? Hoje tem menos gente que antes? Ah, não tem um quinto do povo que morava aqui. Um quinto. Hoje esse bairro aqui, se tiver umas 100 pessoas, 120 pessoas. Aqui quando fazia mutirão, quando o meu avô fazia mutirão aqui, juntava 200 pessoas. 200? Só pra trabalhar. Você não viu isso, né? Eu cheguei a ver um mutirão. Um mutirão? Um mutirão só. Que antes tinha uma água que passava no terreno da gente, né? E aí era um quilômetro e meio, mais ou menos, de corvo, uhum. Né? De riacho. Né? E esse corvo se limpava todo ano. Aí eu cheguei a ver essa limpeza de corvo, a última vez que limpou, eu lembro. Foi mutirão? Eu era moleque, foi mutirão. Deu uns 120 homens, 130, 40, 140 homens. Você lembra se a turma cantava quando tava fazendo mutirão? Não lembro. Não lembro. Não lembro, porque cada gente ser moleque, as mulheres deixavam a gente perder, não deixavam a gente no meio dos homens pra não atrapalhar. Ah, pra não atrapalhar. Aí a gente ficava fora. É perigoso até, né? A gente ficava pra cozinha fora, pro terreiro fora, mas a gente chegou a ver quando chegava aqui no terreiro. Mas lá em cima, o jeito que eles faziam, não lembro. Não via. O último mutirão que foi feito aqui nessa casa foi eu que fiz. Quando a gente com água também. Quando a gente encanou a água, que a gente pediu uma água pro rapaz, aí foi 530 metros de encanamento. Aí eu reuni o pessoal do bairro, fui nos outros bairros com os amigos, aí consegui juntar 47 pessoas. Para estender o cano d'água? Para estender o cano d'água. Abriu uma valeta tudo no enxadão. Valetado. É, abrimos tudo no enxadão e no arado de boi. Vocês abriram no arado? É, isso há 30 anos atrás.
Caramba, olha. Né? É mangueira aquela preta? Mangueira preta. Mas tá hoje até ainda? Não, já foi trocado, já trocamos muitas vezes, porque ela tem a vida útil dela é 10 anos só, né? Então, enterrado também, às vezes quando dá problema é ruim, né não? Dá problema direto, aí agora que a gente tá começando a manter ela direto. Eu já percebi que às vezes é melhor manter num lugar mais pra fora da terra. É, geralmente a gente enterra só isso aqui, só pra... Ah, e se precisar desenterra, se precisar, né? Manutenção, pra tirar ar, mais fácil. Às vezes, né? Aí eu acho que o último mutirão que foi feito aqui foi esse. Legal. Tira o leite. Era, vamos pra lá agora. Vamos lá? As vacas já estão chamando, né? É. As vacas já estão lá no... Elas devem estar estranhando. Bora lá. Bora. Oi, Ivone, com esse tanto de gente aqui, eu sei que tira sozinha, você que faz tudo? Bem, antes eu ficava sozinha, porque eu trabalho em Paraíso, certo? Uh-huh. Aí ficava eu com a minha menina, que tem... Sei. Aí eu... Filho caçula meu, uhum, morava em São José. E agora ele tá aqui? Agora ele veio me ajudar porque... Né? Legal. Tá doendo o braço. É que a gente tá aumentando as vacas também, né? Uhum. Antes eu tirava, fazia um licorzinho, um queijo, uma manteiga, né? Doce de leite, essas coisas. Você vai tomar café ainda? Não, não. Eu vou só enfiar o pé na bota aqui, pegar o balde. Tá certo. Eu vim tomar um café, que nem diz a minha sogra. Tomar um cafezinho e sair com o pico aceso. É. A avó falava isso. Então vou tomar leva a garrafa de café pra esquentar lá. E bora lá. Eu posso entrar no mangueiro ou vai assustar? Amarrado, melhor ficar por fora, né? É, deixa amarrado. Essa aqui é canário. De canário não tem nada. Canário? É canário. Oi, Ivone, dá pra você conversar enquanto você vai tirando leite? Não dá pra escutar muito bem, porque é barulho, mas... Não, dá ver. Sim. Ah, você amarra todas de uma vez? Eu amarro porque... Aí já vai acalmando que vai comendo, né? É, isso, vai ficar mais sossegado. É por isso. Você amarrou a canária? Mandei. Você dá o que pra elas comer agora? Agora eu dou fubá. Fubá. Aquele fubazão? Isso. Aí, ó, essa aqui parece boi de carro, mas não é, né? Parece. Como é que ela chama? Essa aqui é a de princesa. Ó, mansinha. E essa história? Põe isso aqui pra fora. Isso é melhor. É que as vacas minhas não gostam de cheiro de cigarro. Tá certa elas, né? E o Zé Carlos veio com cheiro de cigarro, eu vou te contar pra você. A gente joga, faz um... amarrar aqui, ó. Como é que você chama isso aí? Vou perguntar. Ah, amarrar a perna. Pear a perna. Isso, esse nome que eu escuto mesmo, pear, né? É que é acreditado, a minha família é da roça. Só que eu não tinha muito contato. Ah, é? Mas você nasceu na roça ou não? Eu nasci na roça. A avó do nosso amigo Lical, que fez o meu trouxe parque. Você, né? Isso. É. Vocês compram esse fubá? Ou vocês fazem esse aqui, ele? Esse aqui é a ração. Ah. Então é comprado. Ah. Meu amigo, ó, filma lá pra você ver o leite descendo. Tá sem bezerro. Sem bezerro, ó. Agora pode entrar lá dentro, elas estão amarradas. Tá vendo? Ó o chão. Aham. Com licença. Agora pode entrar. Agora pode entrar, né? É que minhas vacas estão acostumadas, ouvindo um somzinho de rádio. Ainda bem que você não colocou, senão eu ia ter que pedir pra baixar, né? Senão não dá pra nós conversar. É costume, né? Não, tá certo. Não, não, ó, você vê o... Olha o jeito que joga. É muito... Gente, tá escapando o leite. Esse aí é... Vem. Bora, menininho. Chama o bezerro pra também. Olha que tipo mama gostoso. Olha. Vem, princesa. Tá pra cá, princesa. Vem cá. Ela foi na vaca errada? É. Vem, princesa. Vem, princesa. Vem. Já que ela mete o pé, ela acha. Vem, princesa. Vem. Vem, princesa. Não é isso, a mãe. Olha lá. É
que a mãe dela fica pra cá, então hoje eles guardam a tendência, entendeu? Ah, guarda o lugar, né? Isso. Aqui, ó, nem precisa. O leite sai sozinho, gente. Como é que é isso? É a glândula mamária dela que ela ejeta muito. Tá vendo? Caramba. Isso é coisa que acontece só na roça, né? E o povo acha que o leite vem da caixinha, né? É. Olá. Oi, Ivone, a história do leite, você aprendeu aqui por necessidade ou você já sabia? Bem, tirar aí leite? Meu pai mexia com roça lá e eu sempre a gente ajudava. Uhum. Só que eu sempre falava pro meu pai, eu não vou ficar aqui não. Eu vou estudar e vou pro Cidade. Né? Aí estudei tudo. Fui trabalhar em hospital, costura. Uhum. Aí. Mas você já tinha botado a mão no ovo da vaca? Nenhuma vez? Nenhuma vez. Então, na casa quem tira até hoje é meu pai, né? Ah, seu pai é vivo? Sim. Eu sou Oliveira Pedrinho lá do Uruguai. Ah, eu queria conversar com ele também, se for possível. A gente vai um dia, ó. Aí o que aconteceu? A gente veio pra roça aqui. É, o Zé Carlos conversou, contou já a história já. A gente começou, alugamos nossa casa e meu sogro tinha umas vaquinhas aqui, certo? Aí o Zé Carlos começou a trabalhar fora. E as crianças criando leite. A necessidade faz você crescer. Uhum. Aí eu falei, o negócio é amarrar. Amarrei, tirei. Primeiro dia eu tirei um meio litro. Não, pera aí, você foi tudo sua cabeça? Não tinha ninguém que sabia junto com você na hora? Não, a gente via, né? Você via? É. Com base no que você via, você fez? É. Aí a gente pegou e começou a tirar. Que legal. Aí depois eu voltei pra cidade, trabalhar na fábrica. Aí arrumamos dinheirinho, compramos umas bezerras, soltamos aqui no pasto. Ele, Zé Carlos, voltou a trabalhar pra Paraíso, na prefeitura. E eu fiquei aqui no comando. E as coisas já melhorou, limpei os pastos. Mas nisso aí foi quantos anos, tudo? Foi 30 Olha, anos, você falou? O que eu tô mexendo com vaca aqui faz 15 anos, desde 15. Que eu saí da fábrica. Não, mas desde que vocês resolveram sair de lá da cidade? É, faz. 30? 30. 30 anos. A gente chegou aqui, pegamos uma casa abandonada, colocamos luz, água, fomos. Uhum. Devagar e dão ajeitando aqui. E o que você faz com o leite, Vone? Antigamente a gente fazia queijo, licores, uh-huh. Certo? Fazia licor de leite natural, chocolatado, leite com açafrão. Ah, é? É. Da onde que saiu esse leite com açafrão? Bem, essa é uma longa história, porque a avó do Zé Carlos, a dona Esmeralda, ela é italiana, então sempre tem umas receitas. Veio através dela? É. Uhum. Deve ter levado coisa pra vaca. Aí, o que aconteceu? A gente vai fazendo, porque a gente fazia mutirão, então a gente fazia aquelas variedades das coisas, pra terço, doce de abóbora, doce de batata. Hoje o pessoal não faz mais, mas qualquer dia desses a gente vai fazer a fornalha aqui, de novo, a gente quer. Uhum. É, fazer proa, biscoito. Não, a gente não sabe, nem aprende, né? Aprende, claro. É, e aí, até porque tá viva as pessoas que sabiam fazer, né? É, algumas estão, né? É, mas tem que ir atrás delas, né? Mas e hoje, então, você faz o que com leite? Então, hoje eu faço, quando tem encomenda, a gente vende manteiga, faz queijo, licor e põe no... A gente chama aqui de ponto, né? No ponto. É. É, lá também em São Paulo é ponto. Pra entregar pra cooperativa. Isso. Acho que vai pra... Não sei qual firma que tá indo. Porque eu passei faz um mês que a gente começou em uma nova firma agora. Uhum. Né, a sobra do leite. Porque você vendendo o queijo, essas coisas, é bom? É mais caro tudo. Você tem um lucro bom. Dá trabalho, só que né? O trabalho não é tanto. É que você pega o dinheiro... Chamamos aqui de picado, sabe? É. Então você não sabe onde vai. E quando você fornece pra firma... Ah, é por mês. É por mês, aí você vê o dinheiro. Ó, tá crescendo, ó. É. Tá tirando quantos litros aqui por dia? Hoje, né, então, numa média de 83, 79. Porque a gente vende também, quando vem os vizinhos aqui.
Pega o de pouquinho. Sim. Hoje vai vir, não? Hoje não vai vir, não. Hoje é sábado, né? Já veio ontem, até tarde. É porque a gente tira duas vezes, porque a gente tem poucas vacas por enquanto. Vocês tiram à tarde também? A gente tira às 4 horas da tarde. Ah, às 4? É. Nossa, então isso aí juntou de ontem, das 4 horas? Isso aqui é das 4, tirou às 4 horas ontem, ela deu um balde desse aqui. Nossa. E agora ela vai dar nessa média também, porque tem que deixar pro bezerro que a gente tá lá roubando o leite do bezerro. É. Então a gente faz 3 por 1, 3 tetas minha, uma dele. Você deixa uma inteira pra ele. É, eu deixo lá, né, eu deixo as 4, uma com leite. E o gado seu, você escolhe alguma coisa? Que é meio girolando, meio alguma coisa? Ó, a gente tá começando agora, quer dizer, a selecionar. A selecionar. Porque gado selecionado é caro. Uhum. Uma vaca desse porte aqui, na minha propriedade ela não tem muito valor. Mas na propriedade de um produtor de leite, ela vale uns 5 a 7 mil. Por quê? Você fala porque dá alimentação que faz não, dar maior rendimento? O nome do retireiro manda muito. Ah, tem genética. Entendeu? Ah. Então quem é nós aqui? Nós aqui não é produtor de leite. Então nós pode ter uma vaca boa aqui. Se alguém for vir comprar aqui, ele vai buscar uns 3.500. Ah, entendi, tá. Então o nome manda muito. Apesar de ela ser uma vaca boa, aqui ele não vai pagar porque vocês são derrapados, vamos dizer, né? Agora, porque eu já consegui, já vendi aqui, vendi vaca aqui, o preço de corte. Nossa. Quem comprou, chegou lá, tacou hormônio, ração, uma boa alimentação. Fez produzir. Saí daqui com 10 litros de leite. Mas você saiu, você vendeu porque você não estava precisando de grana? Não, eu vendi porque é para mexer com construção na casa, então, né? Então era por necessidade, né? Não é que ajeitado, a gente está arrumando a casa com o dinheiro do leite. Uhum. Então vai entrando aos poucos. Aí, ó. Isso aí deu o quê? Uns 6, 7 litros? Tem uns 9 litros aqui. Ah. Ainda deixou para. Dá tempo pro bezerro. E ó. Aí, ó. Esse leite aqui hoje nós vamos fazer licor. Ah, você vai mostrar o licor pra nós? É, aí vamos lá agora. Ah, você... Vamos lá dar sequência. Ah, você vai deixar o filho tirando aí? Ah, deixa ele que... Ele termina o resto. Aí, ó, leitinho. Eu fazia licor de leite também, vamos ver se é igual ao meu. Quem deu pra mim foi uma comadre minha, comadre de Denilde, uhum. Do Santos. Agora nós estamos de lua cheia, né? Sim, tá na cheia, né? Então... É a coisa mais linda, porque ela nasce atrás de uma montanha que tem ali. Uhum. Que tem a impressão que você ir lá, você vai conseguir pegar. Aí a sandália já fica até aqui, ó. Você quer que eu fique do lado de lá? Você vai fazer aí, não? Eu vou só colocar aqui, aí nós vamos... Aí, ó, água quente. Eu vou descartar ela. Eu vou fazer no fogão a lenha. Ah, o seu licor de leite, você cozinha ele? Eu fervento. Ah. Ele, como se fosse um doce de leite. Nossa, que interessante. Vou pegar a basílica. Aí, ó. Vamos ver como é que ela faz. Você mede? É. Põe uma jarra dessa aqui de leite, ó. Certo? De fogo. Eu deixo um pouquinho de água pra ele não grudar no fundo. Ah, pra não ir o leite direto, né? Essa jarra deve ter o quê? Uns 2 litros? Não, acho que é 1,5 litros. O povo queria saber quanto que é. Aí eu ponho um açúcar. Porque a gente que dá rosa, nós não é muito de medida. Tô vendo que você não é mesmo. É no zoiômetro. Vamos supor, se eu vou fazer um licor, é uma caneca dessa aqui, a metade é de açúcar. Ah, então você botou uma de leite e metade de açúcar. É. De volume. Agora você deixa ferventar uma meia hora. Meia hora? Isso. Precisa mexer? Não, ele não sobe, né? Não. Agora esse aqui é o queijo, ó. Se eu quiser fazer o queijo, o que que eu faço? Esse aqui é o jeito mais simples. Mas você faz mistura aqui. Na água, não mistura o coalho antes? Eu às vezes misturo, às vezes não. Hoje eu vou misturar, mas às vezes quando eu tô com pressa, eu vou direto.
É, mas diz que ele ajuda a misturar melhor, né? Porque você joga tudo uma vez. Minha mãe, ela fazia antigamente coalho do bucho do porco. Isso. É, eu ponho um. Duas tampinhas pra isso aí de leite. É, pra 10 litros. Que não tem 10 aí, né? Não tem, mas... Vai coalhar do mesmo jeito. Vai coalhar até mais rápido. Porque até o leite já tá quentinho. Mistura bem. Aí você cobre e deixa aí, tá? É coalhar. É. Eu ponho ali em cima pra ajudar. Ó. Ah, fica mais quentinho, né? Você já fez queijo quando você esquenta o leite? Depois joga uma água quente dentro? Sim. A água quente já ajuda a coalhar, né? A coalhar, é. Ou essa pinga aqui eu conheço lá de São Bento, viu? Essa pinga aqui é famosa, né, Amélia? Oh, aqui é. Essa aí é a preferida? Mais consumida. E aí agora, Ivone, o que você faz? Agora eu vou esse aqui vai ferver, entendeu? Ele vai ficar meia hora aqui no fogo fervendo. Meia hora? Isso. Aí a gente agora vamos dar uma andada aí. Vamos. Opa. Enquanto isso, vai fazendo sozinho aqui. Ah, você já fez o roteiro pro filme então, né? Sendo que você pega desprevenida. Mas vem aqui, vou mostrar pra você uma coleção de suculenta aqui, não sei se tem. Ah, vou mostrar. Vamos mandar um pouquinho? O povo gosta, assim, ele sempre reclama, porque eu não dou muito importância pra isso, mas as mulheradas falam, você não deu importância quando ela falou das plantas? Aí, ó, esse aqui é conhecido por tercinho. A minha sogra pegou e falou pra mim assim, olha, Ivone, trouxe terço pra você. Falei, nossa, mas já tem bastante terço, né? Vai me dar mais aí comigo. Aí quando eu vi, era a flor. Ele está dando, ó. Tá dando florzinha. A flor. Vamos ver se eu consigo pegar essa florzinha linda. É a flor do terço. Olha lá. É a flor pegou. Do terço. Olha lá como que ficou bonitinho. Tem. Eu não sei o nome de todas aqui que eu tenho no momento. Mas é esse aqui é rabinho de burro. Mas você pode falar o nome que você dá pra ela, né? Aí, ó. São suculentas. Isso aqui também não sei o nome. Isso aí. Aqui coisa... é conhecido por língua de vaca, porque ela é bem áspera. Uhum. Você cuida porque você gosta. É. Eu tenho um bocadinho, ó. Poltrona de sogra. Ah, isso aqui é poltrona de sogra? É. Agora me explica por que ela chama esse poltrona de sogra. Ah, eu acho que ela é bem macia, né? Mas eu amo minha sogra, viu? Ah. Aí tem umas pequenininhas, foi a minha filha que plantou, ó. Uhum. Porque eles não gostam muito de água, são suculentas. Né? Sim, é. Não precisa de muita água. Nossa, tem uma variedade enorme, né? Ah, tem um bocadinho, viu? Olha que bonita essa aqui. Mas tá tudo meio largado, como diz. Eu vi um negócio aqui, o que é uma folha? Ah, é a folha que sai vermelha, né? É a folha nova. Vermelha. Tem alguma que é medicinal ou não? Só na minha horta. Na horta tem. Que esse aqui mesmo, não, ele mas... é Arapronove, só que é de outra qualidade. Esse aí flor. É que dá flor roxa, né? Que dá uma árvore, ó. Né? Isso. Até que a árvore ainda tá ali, viu? Tá lá? Tá, eu vou mostrar. Então, mas dessas suculentas, claro. Tem uma que é medicinal, que a gente não tá esquecendo de falar, que é o bálsamo. O bárcio. Ah, sim. Essa é medicinal, né? Tem, tem gente que chama isso aqui de bálsamo também, né? Tem bálsamo, tem aranto. Aranto é medicinal. Também tenho. A babosa. É babosa. É. E peraí, isso aqui, o que é esse negócio aqui? Isso aqui eu achei diferente. É um cacto? O que é? É um cacto. Gente, que cacto diferente esse. Aqui, ó. Onde? Esses aqui também são os cactos. Estão com florzinha. Nossa, ó. Que coisa diferente. Uma outra lá. Ele dá florzinha, depois fica vermelho. Quem fica vermelho? Ele fica vermelho? Lá, ó. Tá vendo? Ele dá daquele jeito, depois fica assim. Nossa, eu tô vendo aqui, ela tá aberta, a flor. Que flor que bonita. Todas as plantas dão flor, né? É. Agora tem isso aqui. Isso aqui é lança de São Jorge. Essa aqui é a espada de Santa Bárbara. E eu tenho também a outra. Agora não é essa aqui? Tem essa aqui e tem mais outra verde. Ah, essa aqui é a nanzinha. É a minha. Ali é o balso, o babosa que você falou. A babosa ali. E essa aqui é... Essa aqui é uma experiência que eu vi. Eu tô vendo, você juntou duas coisas. Mas foi a minha sogra que fez. Então botou na palma, botou a flor de maio. Isso. Será que vai dar certo isso? Aí eu acho que dá porque, como diz, mas que a palma adapta, não tá gostando, né? Muito não, hein? A palma não gostou ali, ó. É porque foi essa semana que ela fez. Ah, é de pouco tempo, né? Isso. Aí tem também, ó. Vem comigo também. Vou mostrar lá.
Você assistiu os vídeos que eu faço já, Ivone? Não. Ah, os teus deu vídeos... tempo? Olha, eu assisti um da casa lá do Biscuit. Ah, a casa do Biscuit. Aí, olha, já tá começando a ferver, ó. O Zé Carlos abriu ali o ar, tá puxando bem. Eu pedi pra ele abrir por causa que tava vindo fumaça na minha cara, mas se você quiser... Não, esse é porque gasta mais lenha e o fogo vai lá pra trás, né? Por isso que eu tô lembra, falando. Lembra, aqui não é problema. É. Vem aqui pra gente... Vamos entrar. Pra quem não conhece, aquilo ali é um carregador de silagem. O caminhão entra de baixo. Eu não conheço mesmo. E o trator vem em cima daquela ponte lá uhum. e descarrega. Você tem foto disso ou não? Eu tenho um vídeo disso. Ah, manda pro cabo pra eu botar aí, pra colocar nessa hora. Se você conseguir lembrar de mandar. Não, sim, eu mando... Se der hoje já. É, a gente... A gente gosta de pintura, né? Uhum. Mas simplesinho, uns rabiscos, mas fica bom. É, mas já dá uma ideia, né? Ah, esse aqui também remédio. É que tu me pergunta. E, mano, por que você plantou isso aqui? O boldinho? Ah, na porta de um bar não pode faltar o boldo. Porque o boldo você passou mal, mastiga esse aqui. Mastiga, né? Não precisa nem fazer chá, né? É uma beleza, é um santo remédio. Você chama ele de boldo? Boldinho? É boldo chileno. Você chama de boldo chileno, é, tá? É, porque tem um que ele é árvore, que é maiorzinho. Que é peludo, mais isso. Peludo, né? Vamos mostrar a paisagem aqui? Vamos. Aquela aração lá é a plantação de aveia. Sim. Tem uns eucaliptos ali, ó. Os eucaliptos é seus também. Sim, é. Quando a gente começou a mexer aqui, uhum. foi uma das primeiras coisas que a gente plantou aqui. Uhum. A gente... Eu lembro um vizinho meu, Ulisses Oliveira, falou pra gente assim, ó. Planta eucalipto que vocês nunca vão se arrepender. Pois é, porque primeiro que pode cortar e madeira queima, madeira faz... Morão, faz tudo, né? Foi uma benção ter falado isso pra nós, ela observa a fartura. A gente tem lenha pra queimar, tem a tora ali pra tirar uns morão. Então é acreditado, é uma fartura na casa da gente. Aqui era tudo pasto quando vocês pegaram? Quando a gente pegou, sim, era tudo pasto aqui. Era tudo, tava tudo largado, então tava bem sujo, de serpeixe, de pragas. Sei, pasto sujo. Isso, a gente arrendou, né, pro seu Tatão lá e ele plantou mandioca. Seu Tatão é o pai do Zé Carlos? Não, é um senhor que na época, hoje é o filho dele que toma conta, mas é produtor de polvilho. Ah, é? É aqui em Paraíso, é um dos outros Paraíso. Aí o nosso terreninho aqui é isso aqui. Aqui a gente planta também milho. A gente faz pamonha e faz silagem pro gado. E vai. Pamonha pra vender? Não, é pra nós deliciar mesmo. Porque a gente gosta muito de pamonha. Oi, Ivone. Então, eu queria saber da sua vida lá dos começos. Você quer ir lá mostrar enquanto você tá fazendo licor de leite? Vamos indo, que a gente dá uma mexidinha no fogo de novo. É, porque senão vai deixar aquilo lá parado, né? É. Ele tem que dar uma ferventada boa nele, porque aí você tira, deixa na geladeira, uhum. aí ele, de um dia para outro, a gordura do leite vai ficar sobe. Em cima. Você sabe como eu fazia? Eu jogava um limão dentro para acontecer isso. Aí talhava. Eu jogava já o álcool, a pinga, né? O limão e os temperos, tudo açúcar, e deixava ele na garrafa. Aí não precisava ferver desse jeito que você faz. Nem corta pra aquele lado, né? Não. É, tem que mexer no fogo de vez em quando mesmo. Aqui em casa, aqui, não precisa nem fazer caminhada. É, porque tudo quando grande. Vai de um lugar pro outro, já... Isso é chato, porque... Aí, como eu tava falando pra você, Chico, aí, ó. Isso aqui, as madeiras que veio. Isso aqui é eucalipto seu mesmo? É eucalipto nosso. Aí, ó, já tem um pouco de morião cortado. Uhum. E vamos que vamos. E as galinhas, você tem? Porco? As galinhas no momento não tô tendo não, porque o cachorro meu acabou com tudo. O cachorro comeu as galinhas? É. E porco? Porco também no momento não tô tendo não. Mas tem? De vez... Já tive criame de porcos. Ah, agora eu tô num lugar que eu entendo bem. Esse aqui eu gosto. Aí eu amo. Você que cuida dessa horta? É. Vou começar daqui. Como é que você chama isso aqui? Alho. Você chama de alho. Isso. Esse aqui é poejo. Poejo. É... Depois você deixa pra cima da terra, assim, filho? Não, é porque arrancou, que a gente tava carpinando.
Esse aqui é erva cidreira. Ele chama aí de melissa. Ah, melissa pra mim eu conheço o outro. É outro, né? Que tem a florzinha roxa, esse né? Esse aqui é antigo. Esse é antigo. Esse aqui eu tenho aqui é... Como é que você chama isso aí? Uns falam peixinho, outro fala orelha de coelho. Cada um fala uma coisa, então é difícil saber. Lambari já falaram também. Esse aqui é manjerão de colocar em frango. Eu amo ele. Tem outro aqui também. Esse aqui é o tomatinho. Aquele tomatinho redondinho, né? É, mas não é o cereja, não. Aqui a gente chama ele de Japão. Ah, você chama de Japão? É. Cereja, esse aqui, ó, redondinho. E o outro que tá ali é compridinho. Ah, esse aqui compridinho. É, acho que é malva. Esse é sálvia. É, ó, sabe mais do que eu. Esse aqui é orégano, alfazema. Alfazema. Aqui tinha um pé de adoçante, mas ele já secou. Alecrim, com freio. Você usa eu queria que você falasse pra que, que você usa as coisas quando você estivesse mostrando. E eu queria ficar do lado de lá por causa da luz. Então, esse aqui é alecrim, a turma usa pra tampeiro. A turma, e você é a turma ou não? Eu faço parte da turma. Ah, bom. Então, é pra carne, né? E eu ponho no álcool, porque ele também ajuda pra dor nas pernas, essas coisas. Sei. Com freio, a turma fala que é pra cabelo. Pra cabelo? É. Que nem a babosa pra crescer cabelo? Isso. Mas eu nunca usei, mas tem. Ah. Você tem não mini usa. Rosa também. Mas peraí que você tá passando muito rápido, filho. Tem muita planta aqui que você tá deixando pra trás. Essa aqui, ó. Essa aqui é mini rosa. Ah, não, essa aqui. Aqui. Como é que você chama isso aqui? Aqui a gente conhece chimango. Matimango. É, agora pra que serve também não sei. Mas tem? Tem, né? Esse aqui é mini roseira, serralho. Serralho. Vocês comem serralha? Eu adoro. Eu faço igualzinha a minha avó fazia. Como é que sua avó fazia? Ela fazia, afogava a água, jogava farinha, colocava ovo, né? E serralha picadinho. Então fica ótimo. Um salzinho e um alhozinho salzinho também, né? Aqui tem um alho. Ó, ele é enorme. Eu não sei o nome dele, mas dá cada dente de alho maravilhoso. Eu sei, eu conheço esse alho, já vi lá em Brasópolis, já me deram semente dele. E como é que ele chama? Não sei. Alho chinês. Acho que ele falou de alho chinês. É, muito bom. Já escutou esse nome? Eu gosto de fazer ele raladinho. Sei. Eu maceto ele pra ele continuar. Aí tem um pouquinho de as coisas aqui, ó. Flor tem tudo que é lugar, né? É. Escuta, mas as mudas que você faz aqui ou você compra a mudinha feita já? Olha, eu compro um pouco a gente faz barganha, né? Porque uma amiga dá, a gente leva uma muda. A vez da semente aqui já nasce sozinho também, não? É, essa aqui é 11 horas, só que tá sem flor, ó. 11 horas, ela é cor de rosinha. Esse aqui também é 11 horas, 11 horas vermelhinha. Essa aqui dá branca. É porque eu trago pra cá, porque aqui é mais fácil de eu... É, você já vai ver a hora, já vai ver as duas ao mesmo tempo. Então eles estão em recuperação, e a flor de maio já passou, mas ainda tá dando ainda. Escuta, aqui ó, você passou reto nesse aqui, que eu gosto muito. Almeirão? Como é que você chama esse aqui? Almeirão. Almeirão. É. Esse aí dá sozinho, né? Esse é uma praga, né? Ele nasce sozinho. Mas você não come ele igual a serralha? Aqui em casa... Ele é bom, igual a serralha. Saladinha. Essa couve aqui, eu tenho pouco dela, ó. Mas é couve para diabético. Ah, é? Diz que é para diabético? Malão. Tem um pezinho de mamão aqui. Pezinho de mamão? Você fala que isso é um pezinho? Gente, esse que eu ganhei, essa flor que eu ganhei de uma amiga minha, ó. Lá de Pouso Alegre. Que, como é que você chama, é? Não sabe. Eu não sei. Ela falou para mim que é vaso do... É vaso. É vaso? Ó, diz que tem água aqui dentro. Ali tem outro pezinho de mamão. Ó, tem rosa no meio de pé de mamão. Tá maravilhoso. Eu gosto legal essas misturas assim, sabe? Não tô conseguindo achar ela. Onde que ela tá? A rosa. Ah, já achei. Baixa um pouquinho ali que dá. E esse mamão aí perde pelo jeito, né? Quer dizer... É acreditado, ô Chico. A gente come, que não for comer, deixa que os passarinhos comam. Os passarinhos dão conta, então, né? Então é acreditado. Dá pra comer bem, senão fica. Você não faz doce de mamão? Faço. De três tipos. Três tipos? É. Aquele que você corta a fatia bem fininho, enrola, né? Faz a calda, coloca cravo. Tem uns até que costura, né? Passa uma linha pra ele não desmanchar, às né? Às vezes eu ponho palito. Palito. É.
Tem o outro ralado, que você faz ele verde. E tem o outro... Tem outro que a gente pega ele quando ele tá começando a madurar, descasca. Essa foi a receita que deu pra mim, foi a minha amiga Alice. Descasca, corta os pedaços em tolete, deixa mais ou menos uma meia hora na água com bicarbonato. Deixa descansar. Aí você tira, lava várias vezes, umas 3-4 vezes, e põe para cozinhar na panela. Coloca um pouco de água para cobrir, e o açúcar e o cravo, e tampa. Não mexe. Não mexe. Dá uma, né? Na hora que você põe, você dá uma mexida. Aí depois você tampa e não mexe mais. Aí de vez em quando você vai lá e enfia com o garfo. Se ele tiver mole, você pega a panela, deixa descansar. No outro dia que você vai mexer. Aí ele fica molinho por dentro e aquela casquinha durinha por fora. Muito bom. Aí tem couve. Aqui é tudo misturado, ó. Couve, flor, alface. Mas eu também faço assim, tudo misturado. Eu acho que as plantas gostam. Tudo junto e misturado. As plantas gostam, eu acho. Esse aqui é pimentão. Pimentão não dá agora, né? Nesse frio. É. Aí essa aqui que é a melissa. Essa aí que você chama de melissa, né? Essa aqui. É. Aquela ali é caninha do brejo. Caninha do brejo. Só que a flor dela é cor de rosa. Você usa pra alguma coisa caninha do brejo, não? Quando eu tava com dor nos rins, assim. Dor nos rins, né? É pro rim mesmo que a turma gosta. Esse aqui, ó, tá junto aqui, é arnica. Ah, essa arnica, é arnica. É, mas tem dois tipos. É, tem uma que é mais cheirosinha, né? É. Essa aí bota no álcool pra dores em geral? Isso. Tem pezinho de inhame. Esse inhame que você chama como? Ah, a gente chama ele de inhame Japão. É esse nome que eu conheço mesmo. Agora tem uma folha, dá um close lá naquela folha larga lá. Tô vendo, o que é aquele? Taioba. Ah, é taioba. Nossa, isso. É que ela tá tão... É porque eu cortei. Tá tão amarelada, né? Mas ela dá folha de 50 centímetros. E vocês comem a taioba ou não? A gente faz afogadinho, gosta afogado. Já tô ficando com calor. Esse sol saiu agora. Aqui tinha um pé de Arapronops. Eu cortei porque ele tava tomando conta e muito espinho. Uhum. Ali também embaixo tem outro, né? Ali é guaco. Aqui, ah, ó. Não é Arapronops ali? Não. Aqui, ó. Esse aqui é trançagem. Pisei em cima. É excelente inflamatório. Aham. Uhum. Deixa eu filmar ali o guaco, porque tem muita gente que não conhece o guaco. Eu vou pegar o guaco, você tá vendo. Não, mas filho, isso aqui é Arapronops. Não, tem guaco aqui. Não, mas aqui, isso aqui é Arapronops. Aqui. É. Tem os dois, então. Ah, bom. Ó, esse aqui é o guaco. Ah, esse é o guaco, é. Aqui é tudo junto, misturado. É. Olha lá, o bambuzeiro amarelo, pra quem não conhece. Tem um negócio aqui que nós estávamos passando reto aqui também, azedinha. Azedinha, alfazema, não. Lavanda. Lavanda. Alfazema lá em cima. Azedinha, esse aqui também é antigo. É esse aqui, ó. Eu tinha um pé dele enorme. Aveloz. Aveloz. Meu filho tomou esse aqui. Ele tomou isso? Tomou. Mas isso aí diz que é forte, tem que tomar com muito. Duas gotinhas em um litro de água. Isso. Ele deu esclerose múltipla. E aí? Aí ele já tava, já tinha dado sintoma dele, paralisou tudo. Aí com as graças de Deus... Reverteu. Graças a Deus, ele tá andando, é aquele que tava sentado lá fora. Ah, eu que tava sentado. É. Hoje eu tomo remédio tudo, mas é... Tá bem. É. Aqui tem umas plantinhas aí, ó. Cebola que a gente come, a metade, a gente não descarteia aí, ó. Você pega a parte da raiz e coloca aí pra brotar, né? Aí ela dá até 4. Já chegou a dar 6 cabeças. 6 cabeças? Numa só. Numa cebolinha só. Aqui, esse aqui, ó. Ela tem 1, 2, 3, ó. Já dá pra ver que ela vai sair mais, né? Aí, essa aqui é 2. Então. Mas sempre eu planto no meio. Aí, ó. Tem umas beterrabinhas. Tem suculenta aqui, ó. Aqui tem muita saracura. Eles arrancam. As vacas. Ah, já tirou o leite. Ah, já estão descendo ali. Tem um riozinho ali, ó. E aí, você não deixa os bezerros com elas, então? Porque senão você não tira nada, né, de tarde. É, isso mesmo. Já. Até um pezão de abacate ali, ó. Vamos lá ver o negócio, porque já deu fogo, já deve ter baixado, né? É, com certeza. Ou tem mais coisa pra você mostrar aqui de planta? Não, de flor, né, tem um bocadinho bom. Os pezinhos de fogo. Mas ali, ó, tem um galo ali. O que é aquilo? Tem um galo e uma galinha. Tem um galo e uma galinha. É o casal, é porque eu gosto quando chegou a 4 horas da manhã, eles cantam, acho lindo.
Então você arrumou só pra cantar? É, o que sobrou dos cachorros. Ah, isso é sobrevivente, então. É. Aí, ó, tem flores aqui de novo. Aqui é gengibre, ó. E o açafrão, vocês plantam também? Ah, o açafrão lá no meio daquele... Daquele... Como é que fala? Tem que fechar aqui, né? Lá no meio do, daquele calipala. Aí depois a gente vai lá. O açafrão tá no meio do calipto? É, porque... É uma planta que foi plantada... É a tia avó do meu marido. Então já tava lá quando o eucalipto chegou, ó, né? Vamos lá dar uma mexidinha vamos de lá. Novo no LED. Agora acho que já ferveu, né? Já. Aí pra dar um gostinho diferente... Amanhã que eu vi a panela especial. Aí, ó, esse aqui é canela em pó. Em pau? É, em pau. Isso mesmo. Agora nós vamos deixar ele ferver um pouquinho. Enquanto isso, ó... Queijo. Ó, o queijo. A gente vem... Ah, já colhou, né? E dá uma cortadinha. Aí você mexe e deixa descansar mais um pouquinho. É, mais 30 minutos. E o sal é só depois? É, porque hoje que a turma tem diabetes, tem pressão alta, essas coisas, então... O sal, você perdendo a comida por insonsa, como diz aqui... É melhor, né? Tá bom. Aí, o que que acontece? Põe o sal na hora, põe o açúcar na hora, então a gente faz... Pra menos. Pra menos. Certinho? Então, agora vamos lá no... Vamos ver umas orquídeas. Vamos ver orquídea agora? Vamos ver. Então, vamos passar. Mas eu queria conversar com você da sua vida. Mas o que, que você quer saber de minha vida? Não, senta aí, vamos sentar, senta num lugar aí. Ah, vamos eu quero saber de onde você veio, como que era o lugar que você nasceu, onde você vai sentar? Ah, qualquer... Senta no sofá ali, senta aqui no sofá, acho que é bom. Então, Chico... Então, eu queria falar o seu nome inteiro, como que é? Bem, meu nome inteiro é Ivone Nunes Floriano. Sou família aqui de... Daqui do bairro do Uruguai, certo? Uhum. Sou filho do Oliveira Pedrinho e Maria Nunes. E tenho... Mas você nasceu que data? Dia 5 de 2 de 70. 1970. Imagina. Isso. Uma data boa, né? Muita música boa. Por quê? É, porque... 5 do 2? É porque foi o dia que eu escolhi pra nascer, o melhor dia. Né? E como que era o lugar que você, que você cresceu ali? Então, foi uma casinha simples, uh-huh, né? Graças a Deus. E meus simples pais... que jeito era? É isso simples. Que eu quero saber. Simples, é um básico. É fogãozinho de lenha, quartinho... Mas era que jeito que eram as paredes, por exemplo? As paredes, graças a Deus, era tijolo. Tijolo. É. E o teto? Teto de telha, aquela uma... Uhum. Fala? Tambaú? Não. Aquela uma meio ocadinha, assim, eu não lembro o nome. Sei. Então, aí a gente cresceu, a gente sempre ajudava o nosso pai, né? Porque... O que eles faziam? A gente mexia com agricultura. Plantava fava, mexia com horta. Uhum. Porque antes não tinha a facilidade que tem hoje do você ir no supermercado, ir numa feira e ter, né? Uhum. Então, meu pai colocava as coisas na charretinha. Uhum. Uma charretinha amarela e ia vender nas ruas. Ah, é? É. Uhum. É, e os, eu e os meus irmãos, tudo ajudava, né? Porque era aguar as hortas, criava galinha, porco, era de boiado, o milho na mão, depois que comprou um debulhador de milho. E porco, aí você tinha que ajudar em casa, né? Não é como hoje, né? Hoje as crianças não ajudam a gente. Se manda ajudar, fala assim, depois eu vou, né? E a gente estudava em outro bairro, na Bomba. Aí a gente saía cedo, voltava meio-dia, a marmitinha tava no cantinho do fogão assim, né? A comidinha, arrozinho com feijão e ovo, né? Quantos irmãos você tinha? Eu tenho 4 irmãos. Aqui. Mais novo ou mais velho? Bem, eu tenho o privilégio que tá no meio, né? Por que privilégio, você fala? É porque quem nasce primeiro sofre mais. Você acha? Lógico. É? E quem fica por último fica na mordomia, não é? É, tá. Então, tô no meio. Uhum. São, tenho a Sônia e o José Braz, que é antes de mim. E depois de mim é o Augusto e o Orlando. E você ficou na roça até que idade? Eu fiquei na roça até os 18 anos. Bastante tempo, então. É. Mas sempre ajudando mais na lavoura. Sim, mas a gente ajudava o que fosse preciso, né? Tanto uhum. faz na lavoura, ajudar a fazer uma cerca, essas coisas, assim. Aí eu falava, não,
eu vou casar e ir embora daqui, não vou mexer mais com roça. Você não queria saber de roça. Aí eu fui, comecei a trabalhar em costura, né, na fábrica, na época, em Paraíso, aqui tinha uma fábrica chamada Catrim. Aí conheci o Zé Carlos, ele estava no exército e a gente... Aí resolvemos ficar junto e veio um filho. Aí eu trabalhava no hospital, trabalhei um período, 92, eu acho que é isso mesmo, no hospital aqui de Paraíso. Depois trabalhei um pouco lá no Hospital dos Ouros, de Ouros, uma cidadinha aqui perto. Aí a gente decidiu, né, 3 filhos pequenos, vamos morar na roça? Vamos. Porque estava muito difícil lá? Olha, se morar na cidade, numa casa pequena, com 3 crianças, é complicado. Eles querem brincar. Hoje tem computador, tem telefone. Naquele tempo não tinha. Tem YouTube para segurar a criançada. É. Hoje não. Antes não. Antes não. A gente veio, aí só tinha uma casa aqui, a casa velha, porque fazia muito tempo que ninguém... O meu sogro vinha... Morava? Não. Aí a gente falou, não, vamos morar aqui, vamos. Aí meu marido veio, colocou luz elétrica, né? Tava no poste ali, ele fez a instalação. Aí devagar, né, fizemos mutirão, colocamos água, devo muito os meus amigos que fizeram, né, reuniram e vieram aqui, foram tudo, colocaram o cano que vem... Acho que é uns 500 metros de cano, porque a água vem... Por gravidade. Por gravidade. Então, você falou que são 4 irmãos, né? O que vocês brincavam quando era criança? Olha, lá em casa não tinha muito que brincar, não. A mãe não deixava, não. A mãe falava assim, a mãe fala, né? Que serviço de criança é pouco, quem perde é louco. Então, tinha que trabalhar. A gente brincava muito, era de roubar bandeira... Pega-pega. Como é que é? Roubar a bandeira? É, colocava uma bandeira, um de cada lado, e um ficava vigiando pra não deixar o inimigo pegar. Então era mais isso, né? Agora os meus filhos aqui, a gente brincava muito, porque a gente não tinha televisão, a gente tinha televisão, mas não tinha parabólica, que é bom. Então pegava aquele sinal tudo chuviscado? Não pegava nem sinal. Nada? Só o chuvisco. Só o chuvisco? Aí a gente brincava, né? Então a gente... aqui era terreiro de terra... Uhum. E era pequeno, então tinha muito mato que a gente pegava casca de coqueiro, ele sentava lá embaixo e descia na grama. Escorregava. Oh, era muito bom, né? E vocês junto, pai e mãe junto? O Zé Carlos sempre, né, às vezes saía, né, o pai não é muito pra brincar com o filho, né? Depende. A gente brincava muito, tinha que brincar com as crianças. A gente amarrava um pedacinho de arame assim na lata, ou caixão de fruta. Ah, vamos brincar de catar pedacinho de lenha pra fazer... desse jeito, vamos brincar. É igualzinho que minha mãe fazia pra nós. Vamos a mãe brincar fazia, de catar café, vamos ver quem enche o litro mais rápido. Tem que usar a psicologia, né? Ô Ivone, mas lá atrás ainda de novo, né? Vocês tinham calçado? Nós tinha, graças a Deus. O calçado, como diz, o calçado era mais restrito, né? Igualzinho hoje, né? Hoje é mais fácil. Você vai lá, compra, né? Antes o calçado da gente era 2, né? Era um pra você ir na cidade e um pra ocupar em casa. E a maior parte do tempo você andava descalço, né? Hoje a facilidade é muito grande, né? Uhum. E a roupa? A mãe fazia? A roupa lá em casa a mãe sempre fazia pra nós, né? Uhum. Eu lembro uma vez, uma história, que a minha irmã ganhou um presente da minha avó, certo? Ela pegou um saco de... açúcar, né? Que na época vinha de pano. Então ela cortou, fez o buraco, cortou aquele lateral aqui e já tá pronto o vestido. Mas é uma infância muito boa, né? Banho. Muita coisa. Banho, a gente, lá em casa, lá, a gente... O meu pai, a gente tinha uma bacia grande, né? Tomava banho de caneca. Depois ele fez um reguador, né? Você puxa a corda, caía. Esquentava a água, colocava ali. É. E depois, aí, mais pra frente, já colocou a caixa d'água. Tinha água fria, né? Vinha no chuveiro do reguador ali. Vinha fria. Vinha fria, mas tinha. E o sabão, o que que era? Sabão sempre como diz, a minha mãe sempre fazia e ainda faz, né? Hoje ela faz de óleo, mas na época fazia de banha de porco.
Banho de porco. E fazia também... Mas fazia aquele sabão com antiquado ou com soda? Isso, fazia de cinza, né? É um antiquado aí, ó. Ela colocava babosa pra fortalecer os cabelos, né? Uhum. E fazia bastante sabão, assim. Colocava amarradinho na palha, né? Do milho. É isto. É uma infância boa. Porque tudo na roça se aproveita. Tudo tem opção pra você fazer outras coisas, né? Uhum. Então você mata um porco, você tem a carne, você tem a banha pra você cozinhar, pra você fazer o sabão. Então, ó, você matou um porco, é uma fartura na sua casa. É igualzinho o leite. O leite também é uma fartura na sua casa. Dá pra você fazer um bolo, tomar um cafezinho com leite, é queijo, manteiga, é tudo. Então é uma fartura, né? E banheiro vocês tinham? Banheiro a gente, na roça lá, o que eu lembro é... A gente tinha uma casinha, né? Era uma latrina com... Afastado da casa. Afastado. E depois, aí mais pra frente, o pai fez uma latrina nossa embaixo e um corguinho d'água que tinha. Desviou uma parte do corpo e passava na latrina e ia embora. Uhum. Os dejetos. Os dejetos. É, vamos falar essa palavra. Vocês usavam papel ou era folha do mato? Não. Na época já... Jornal, né? Jornal. Uhum. Então essas coisas já tô mais moderninha. É, você é mais nova, né? É. Escuta, e assim, você falou que queria sair, né? Naquela época que você morava na roça, você queria sair pra mudar de vida. Como você imaginava que seria a sua vida? Olha, como diz, a gente planeja, né? A gente faz o sonho, a gente ter uma vida tranquila, com meus filhos, com teu marido, trazendo dinheiro pra casa, cuidando da sua casa, e normal, né? Ficando só no sofá, assistindo televisão. Ah, era isso que você planejou? É, qual mulher que não planeja isso? Ah, fala, saiu bem diferente seus planos, hein? Eu gostava das unhinhas todas arrumadinhas, uhum. né, cabelinho ajeitado, apesar que o meu cabelo até hoje não uso pintura, uhum. ele é normal. Mas é acreditado, a gente tem um sonho, tem uma tranquilidade, né? Aí com o tempo a gente vai vendo que o sonho ou torna melhor ou melhor dos melhores, vamos dizer assim. Sim. Você é uma pessoa muito positiva então, hein? Não sou. Eu vejo as coisas tá indo, não, pode melhorar. Dá pra melhorar. Dá pra melhorar, sempre dá pra melhorar, né? Que bom. Eu sou uma pessoa que tem muita fé. A pessoa quando tem fé não desanima nunca, jamais. Porque eu acho que a última palavra vem de Deus e Deus está comigo. Então, meu filho, se eu sou a imagem e semelhança dele, eu tenho tudo, não tenho? Então, eu vivo aquilo. Aí eu gosto tudo que eu tenho, amo tudo que eu faço. Então, eu faço e faço tudo de novo se for preciso. Que legal. Aí eu faço melhor ainda, né? Essa é boa. Qual foi o maior desafio que você teve na sua vida, Ivone? Que você teve que botar à prova a sua fé? Foi quando o meu filho mais velho deu esclerose múltipla. Aí eu falei, nossa. Aí primeiro veio a minha menina que deu diabetes. Já é nova de idade? Ela já nasceu com diabetes. Eu fiquei grávida aos 38 anos. Uhum. Aí ela pequenininha, já começou a mamar, e, né, dava o peito pra ela. E ela já sentia que ela tava irritada depois. Aí a gente pegou e tem alguma coisa normal. Minha sogra falou assim, tem diabetes. Mas não tem os outros meninos, porque a nossa família tem gente com diabetes. Só que é acreditado, quando você não passa, você não sabe da vida dos outros, né? Uhum. Aí você fala, nossa, meu parente tem, eu não sabia. É, aí quando aparece no seu filho, você se dá aí conta. Ela começou, com um ano ela falava, depois parou de falar. E comia, ficava muito agressiva. A gente foi fazer um exame. Aí constatou que ela estava com 500 e pouco. Aí eu fiquei 8 dias e 7 noites. A diabetes dela abaixava, subia, abaixava, subia. Então... Como 8 dias e 7 noites? Porque eu fiquei internada no hospital junto com ela. Ah, acompanhando. Acompanhando. Aí eu peguei e falei assim, não, tem alguma coisa errada aqui. Eu vou levar para um especialista de criança. Aí a gente tirou ela do hospital. Assinei lá o termo de responsabilidade, né? Levamos ela para São José. Aí ela começou a passar lá, aí a gente foi aprendendo, né? O
que ela podia comer, o que ela não podia comer. E graças a Deus, ela tá aí. Ô Ivone, vamos dar uma paradinha, eu queria carregar as baterias, aí você vai dar uma olhadinha lá? O fogo já apagou. Apagou, né? É, por isso que eu achei bom dar uma parada também. E essa, aqui tem umas coisas antigas também, né, ô Ivone? Tem. Podia contar a história delas. Ai, ai. Bem, essas são máquinas de costura de antigamente. Ela tá aqui. Essa aqui deve ser da família de Zé Carlos. É, ela tá aqui porque ela tá enferrujada. Eu passei um desgripante nela pra dar uma melhorada. Mas você não vai usar ela de novo? Eu vou montar ela, digo que você vem aqui, você vai ver à vontade. Mas você vai montar pra usar, não? É... Vou montar pra usar. Olha. Yeah. Ó, ela tá meio... Deixa eu colocar ela aqui. Ai. Ela tava, eu já lavei ela com querosene e passei um desgripante. Ela não tava nem mexendo, agora já tá mexendo, já tá ó. Mexendo. Aqui, ó. Ó. Então vou botar ela. Tá vendo? É? Esse aqui eu ganhei da minha irmã. É um moedor de. Moedor não. Torrador de café. Torrador, né? Isso aí você usou muito. Eu quando era criança. Não, pode deixar, eu prefiro ficar à noite, fica melhor aí, né? Aí, ó. Isso aí também vocês usaram muito. Muito. Em casa socava arroz. Aham. Aí, ó. Aqui tá o café. Ah, e tá café, né? É. Mas vocês socam café aqui, não? A gente soca, porque a gente gosta de um cafezinho torrado em casa, né? Uhum. Ó. Haja paciência, né? É. Ô, mãe. São 500 mãozadas, viu? Já calculou? Aí, ó. Ele descasca assim, ó. Uhum. Eu vou tirar uma nata do peito aqui, que eu vou explicar por que eu tiro essa nata. Tirar nata pra fazer manteiga? Isto. Ah. Ah, esse aqui já é o creme, né? A nata que você já tirou dos. Olha, ele fica na geladeira. Uhum. Fica. Aí. Olha, pai, mãe. Ó. Aí você vai juntando pra bater uma quantidade, né? Isso, é 40 minutos batendo. 40? 40 minutos. Mas vocês batem de que jeito? Bate na colher, na mão. Na mão mesmo? É, se for bater na batedeira, é mais rápido, né? Dá 40 minutos batendo? É. 40 minutos. Não, porque eu já fiz manteiga, não lembro que demorava tanto assim. É, porque você vai... É porque às vezes a quantidade que você fez é pequena, né? É pequena, era menor que isso, era menos. Com certeza, era menos. Você já bateu agora, não? Eu posso dar uma batidinha agora pra você ver o que é. Não, mas não vai dar pra ver ela na hora que transforma, né? Não, ele vai... Aí, ó, você vê, ó, ele fica desse jeito, ó. Mas você bate com isso mesmo? Sim, isso aí. Mas vem quando bate doce no leite. Você fica 40 minutos assim? E o braço? Aí você faz um pouquinho, para, toma um cafezinho. Tá. 40 minutos com pausa. Isso. Aí, ó, agora ele tá fervendo aqui, certo? Uhum. Aí o que nós vamos fazer? Nós vamos tirar ele daqui e deixar ele pra descansar. Pra esfriar um pouco. É, ele... Aí ele... Ah, você bota na panela. É, porque esse aqui tá com carvão, né? Deixa eu colocar água, né? Senão... É. Senão você vai queimar e vai dar trabalho limpar depois, né? E como dá? E o sabão de cinza, você usa ainda ele hoje em dia, não? Eu sempre faço. Ah, você faz também? Aí, ó. Esse aqui tá até meio molinho. Mas porque... esse é com cinza, não? Não, esse aqui é com soda. Soda. É, sabão com soda. Eu ia te perguntar se você usa ele pra lavar alguma coisa ou de cinza, não, né? Eu uso sim. Olha lá, pra você ver o queijo, ó. Ele já tá talhando, ó, tá vendo? Ah, já tá dessorando. Isso. De aranha, né? Não, pode abrir aqui, ó. Não, eu passo aí, não tem problema. Aqui, eu passo por baixo aqui, ó. Ah, já que todo mundo passou, né? Vai ficar bonita, ó, se você fizer a primeira tomada de força sua, tá ali de cima, pegando essa vaca correndo atrás da. Não, aqui dá também, ó. É, aqui dá também, aí dá também. Não, mas pode chegar aqui perto pra você filmar o. Ah, você vai tirar a silagem? A silagem. Ah, vamos falar dessa silagem então. Vem cá, velho. Fala o seu, você é melhor. Quem que conhece melhor, vai? Bem,
os outros dias que hoje eu tô de folga, né? Não, mas então você pelo menos explica o que que é. Então, a gente planta o milho ali, ó, naquela terra arada. Sei. Aí quando ele tá num ponto de pamonha, o trator vem, corta e coloca aqui, aí ele passa várias vezes por cima para ele compactar, para conservar. Uhum. Entendeu? Aí a gente põe a lona, coloca a terra em cima, certo? Aí fica 6 meses, dependendo. Aí quando chega agora na seca, a gente dá pro gado para ajudar, porque as pastagens estão secas. Estão fracas, né? Então a gente dá o milho. Escuta, mas isso aí só tem milho picado? É só milho picado nosso aqui. Uhum. Mas tem... Não bota nenhum start assim para dar um... Não, não. Só o milho. Milho picado. É. Olha lá, ele tá tirando aquela parte ali de cima, porque as lonas que você compra hoje são lona muito fina. Ah. Então entra ar, ele se protege. E essa pretejada não dá, né? Não, não. Ela já é apodrecido já. Isso. Aí é bom a vaca não comer, porque... É. Vai passar mal. É, porque tem que puxar ela, que senão ela entra lá dentro. Ela intoxica. Ah, ela vai comer o que não deve. Aí, ó, minha vaca na mão. Tá vendo? Ela não era assim, mas o que a comida faz, né? Amansa, Gorgel. A comida e o jeito que você lida com ela também, né? Eu não sou muito chegado batendo nos animais, não, porque eu tenho mania de falar pra eles que, vamos supor, se essa vaca aqui é o preço de corte, uns 2.800, você vai pegar 2.800 e vai bater, estragar? Não vai, né? Daí... Entendi. É, traz o... É igual o homem brabo. Vaca é igual o homem brabo. Vamos lá, filmar. Pelo estômago. Ah, vai nessa. Ah, você acha que é pelo estômago? O quê? É, olha, tudo quanto é bicho brabo é igual o homem. Amansa primeiro no estômago. Gente, que cheiro gostoso que ó, tem isso, não? Tem. Dá uma focalizada aqui pra você ver, ó. Ele tem que estar amarelinho assim, ó. Nossa, pra poder tratar da vaca. Que bonito, viu? Esse cheiro dá vontade até da gente comer, não dá? Dá, é um picles, né? Você não sente, não dá água na boca? Olha, isso? Dessa vez eu não tô fechando, mas quando a gente fechava o silo cedo, a gente abria, a gente ficava até tonto. Porque eu acho que era fermentação. Agora fazer o que eu falei pra você. Filmar, agora. Lembra de poder sair. Dona Vaca, será que você vai deixar nós passar aí? Eu não vou tirar ela do lugar, não. Você já tem mais a manha, né? Aí, ó, pode ser. Quantos carrinhos você bota aqui? Põe um em cada carrinho, em cada... Mas você vai botar em todos os coxos? Em todo coxo, um em cada um. Então é bastantinho, hein? É, 9 carrinhos. Mas por isso que essas vacas estão dando leite, então. É, ela ajuda, né? Ajuda muito, né? Mas o Ivone, eu tava falando que por isso que dá bastante leite. Como é que você percebe a diferença? Quantos por cento mais de dar essa alimentação? É o seguinte, vaca, ele tem que ter genética. 50% genética e 50% é o que ela alimenta. Por que que eles dão leite nas águas? Porque o capim, ele tá fresquinho, ele tem líquido, ele tem água. Então eles comem abundante, então a tendência... É aumentar o leite. É, mas você tem que dar uma alimentação que tenha proteína, né? É, agora, como que eles vão supor que eles comem um carrinho desse? A vaca parece que em média, acho que come 20, 25 quilos, não tenho certeza. Por dia de capim. Agora, como que um capim seco desse aqui vai manter elas? Então tem que dar uma ajuda. Tem que ter um bom sal, tem que dar né, uma ração à base de fubá de leite, fubá de milho. Para ajudar, porque eles estão dando leite, eles estão perdendo muita proteína. E na época das águas, assim, que o capim tá bom? Então, na época das águas, aí a gente só dá o fubá com sal, um sal mineral para eles. Mas então o sal mineral já tá no fubá, todo dia que vocês dão? Já tá, já tem um pouco, né? Já tem um pouquinho. Tem um pouco de vitamina. Aí eles vão a pasto, né? Eles pastam aqui na varge. E capim picado você dá de vez em quando? Eu dava capim picado, mas dava muito mal de obra para mim. Porque, sozinha, né? Aí eu tinha que cortar o capim, trazer, picar, colocar tudo. Aí a gente achou melhor. Comprar o fubá. É, comprar o fubá e plantar o milho, porque o milho ele vai ser triturado, tem mais vitamina e é mais rápido. Só pegar e colocar no coxo. Mas essa silagem aí, vocês só dá nos meses que tá seco, né? A gente aqui que é pequeno produtor, a gente só dá na época para ajudar.
Mas é... Quem pode, pode dar o ano inteiro. É melhor, né? Porque a vaca não vai perder tempo procurando alimento. É. É só... Mas a gente ainda chega lá ainda. É. Já vamos arrumar isso. Vocês estão com quanto de terra aqui? Aqui são 16 hectares, Zucker? 16 hectares e 32 acres. Aham. Uh-huh. Então... É porque... E é bem planinho aqui, né? É, em vista, né? Aqui é, em vista, porque é. Ó, as montanhas, a gente tá nas montanhas aqui, né? Então, mas vocês têm, a parte de lá já não é suas, né? Não, não, é do vizinho. É do vizinho. A gente aqui, é a várzea aqui é nossa. A várzea? Então, vocês estão com o melhor pedaço então, aqui. Então, mas a gente sobe, ó, lá, ó, aqueles bambuzeiros lá, vai até pra trás do Arthur lá também. Ah, mas ali não é muito inclinado, é meio lançante, né? O trator anda de ponta a ponta aqui, não tem. É, não tem problema, né? Mas eu vou te contar pra você. Mas andar a pé cansa, viu? É subidinho. Não, mas cansa, mas eu falo sempre, dá saúde pra vocês. Não, com certeza. Imagina uma pessoa que fica sentada o dia inteiro trabalhando, não tem comparação. Não tem mesmo, porque, olha, fortalece as pernas, bom demais. Você dorme um sono, né, mais... Mais cansativo, mas é, deita pra descansar. Você e ó, dorme paga. Mesmo, né? Olha lá, mais outro carrinho, olha lá. Vamos lá ver. O bom do coxo, assim, é do jeito nosso mais simples, é, se por acaso sujou demais, você pega e põe em outro lugar. A gente já tratou lá embaixo. Como sujou demais? É porque eles vão... É, defecando aí? É isso. Aí fica muito... né, não fica legal, né? Aí a gente pega e muda de lugar. Uhum. A gente colocava mais alto. Aí eu tinha que trazer no tambor. É, colocando no carrinho, não. O carrinho você chega, já vira. Já vira. É mais prático, mais rápido. E, olha lá, quando eles estão comendo, uma beleza, né? É. Toda uma calmaria que estão vendo. Ó. Tudo cegado. Ô, Ivone. O que vocês fazem com os bezerros macho? Bem, aqui no momento, aqui, a gente vende. Pra quem... Mas com que idade vocês vendem? Ou vende quando quiser alguém comprar? Não, não. Aqui a gente vende as vacas deu cria, passa 6 meses. Então vocês dão uma criada no bezerro. A vaca dá cria, passa 15 dias, o boi já corre ela de novo, que já cobrem. Aí o bezerro alimenta nela, sugando o leite, uns 6 meses. Aí a gente tira porque para ela dar uma descansada, para criar de novo, né? Uhum. A gente vende, porque a gente não tem pastagem aqui pra bezerro ficar. Ah, tá. Porque tem que ser. Senão vocês iam engordar, né? É, demora demais, mas a gente ia. É, mas se tendo pastagem, né? É, aqui passa, de vez em quando passa um carrinho aqui. Oi, Ivone, e as bezerras, o que vocês fazem com elas? Então, as bezerras, no momento, agora a gente tá deixando. Pra ver se ela é boa de leite. É, mas demora muito tempo, é 3 anos. E daí? Daí eu acho muito tempo, então eu prefiro vender. Você prefere comprar vaca? É. Comprar outras bezerras melhores, porque as minhas aqui, o boi é mestiço a Nelore. As vacas são mais ou menos de leite, mas o boi eu ponho boi Nelore porque eles sugam menos leite e desenvolvem mais rápido. Entendi. Porque se eu colocar, vamos supor, boi leiteiro, minhas vacas leiteiras, vão dar umas bezerras boas, mas os bezerros não vão ser tão bons. Vão precisar de muito leite. Muito tempo para crescer, né? Aí eu não tenho muito tempo parado desse jeito. Ô Ivone, se você tá aqui, já falou, 30 anos, né? É, 30 anos. Tá tendo muita gente da cidade, principalmente agora durante essa pandemia, né, essa quarentena. O pessoal tá louco para ir para a roça, arrumar um terreninho. Alguns viver da roça, outros ficar porque é melhor para viver. O que seria uma coisa que você daria de conselho que você aprendeu nesses anos aqui todo que você ficou? A primeira coisa que a pessoa tem que olhar para observar, né? Não, para tudo, né? Assim, a primeira coisa que a pessoa... Porque é um sonho, né? É um sonho. Mas a gente sabe que é muito trabalho. Eu sempre falo para os meus filhos. É, muita gente trabalha na cidade grande para no final da vida ter uma terrinha, ter um lago, umas galinhas, umas vaquinhas, você já tem tudo. Então, para que ir trabalhar na cidade grande, sendo que você já tem tudo aqui? Então, invista no que é de vocês, vocês terem sossego,
calma, tranquilidade, porque não adianta a correria da cidade grande. Você tá lá no estresse. E pra quê? Então vocês têm aqui já um pezinho de meia. É, arruma isso que melhor, ajeita, porque é de vocês. Não tem coisa melhor você trabalhar o dia inteiro, chegar de tarde, colocar uma música de Chão Carreiro, beber uma cervejinha tranquilo, na paz, na tranquilidade. Ouvindo o passarinho cantando, no sossego. Agora, né, que agora se você quer comprar um terreninho, vê primeiro se tem água boa, se tem luz elétrica, porque para você ter tranquilidade. O princípio começa com duas palavras. Que é? Ordem e disciplina. Tudo que você faz com ordem, com disciplina, dá certo. Não é coisa do exército, não, é coisa da vida. É, ela tá dando outra visão, né? É, é coisa da vida. Tudo que você coloca na ordem certa e você tem a disciplina para cumprir aquilo, tudo dá certo, tendo paciência. Mas então, mas ela, eu tava perguntando para ela a escolha. Como é que você escolhe uma terra para você se fixar, né? Aí, a primeira coisa da terra é a água. Se não tem água, para que ter terra? Ela falou a mesma coisa. Para que ter terra? Segundo, elevação. Se é uma terra muito baixa, ela vai encharcar o ano inteiro, como é que você vai produzir? Terceiro, se for muito montanhosa, não tem como se trabalhar com maquinário. Né? Então você tem que ver o que, que você vai produzir, o que, que você vai fazer, para depois você colocar escolher em prática. Legal. Aquilo que você quer. Né? Para poder começar, pelo menos, a sonhar. Acho que você já respondeu. Legal, Ivone. Começou a sonhar. E os vizinhos? Ontem eu tava conversando com o Cal. Eu acho que os vizinhos é muito importante também, né? É. É. É complicado. Então você já respondeu a minha colocação também. Eu procuro viver no meu quadrado aqui, o que o vizinho tá fazendo. Se ele vir pedir ajuda, estarei aqui. Ô Ivone, e das coisas antigas lá de... você viveu até 18 anos, né? O que, que você ainda faz hoje que você fala assim, não, isso eu não posso deixar de fazer. Isso aí é importante pra mim. Eu adoro meu arrozinho na panela de ferro, cheio de tomatinho e... Banho de porco. Banho de porco e pedaço também de batata. Ai. Pedaço de batata? Arroz com pedaço de batata? Ai, são coisas simples que marcam na gente. É, coisa que eu lembro também que a minha mãe sempre fazia pra nós lá é... broa. Ela fazia broa. O café da manhã? Né? Ela fazia no sábado, servia pra semana inteira, né? Ah, ficava pra semana. É. É, então ela fazia, né, a broa com amendoim, eu ainda faço, mandioca, essas coisinhas. Então é umas coisas simples que sempre fica guardado na mente da gente, né? O leite com açafrão na hora de dormir, ou se não o leite com a gemada que a gente sempre tomava pra não ficar resfriado, né? Aham. Uhum. A alimentação da gente já era mais rica, né? Mais natural. Né? Então eu procuro fazer para os meus filhos também uma alimentação mais natural para... Né? Para a sustância, né? É, para a sustância. Com esse trabalho aí, né? É, aqui hoje tá trabalhando. Mas normalmente é você que faz essas coisas aí. É. E o filho agora ajudando. Isso, antes eu fazia sozinho, agora hoje eu tô de folga. Eu quero conversar com vocês três depois para ver... Então eu vou lá dar uma olhadinha. Vamos lá, vamos lá. Ô Zé Carlos, nós vai ver o licor lá. Tranquilo. Depois tá, eu quero conversar com vocês todos sentados depois. Aqui já tá acabando já também. Legal. Aqui nós vamos arrancar o safrão, né, depois. Ah, vamos. Vamos pegar um chadãozinho. Vai lá no meio do mato. Onde tá? No meio daquele calipeiro ali? No meio daquele calipau. Ah, daquele ali. Esse aqui foi o primeiro eucalipto que nós plantamos aqui no sítio. Por enquanto não dava, ó. Agora, ó. Esse aqui foi o primeiro, esse aqui é o meu xodózinho. Enquanto eu estiver aqui... Ele não vai sair daí. Ah, dependendo de mim, nem tem briga. Foi o primeiro que a gente plantou aqui. Você sabe qual que é esse aí? Esse é o Citeodoro. Citeodoro, eu tô sentindo o cheiro aqui. É. O terreno do povo da minha... do Zé Carlos... ia naquela montanha lá. Lá atrás. Isso. Eu procurei saber... A metragem? Não, procurei saber a história do nome do bairro. Aí eu fui num senhor aqui, meu vizinho, chamado Zé Idalino. Aí eu fui lá conversar com ele, né? Que eu adoro
saber as coisas de antigamente, né? É reviver o passado, né? Aí ele falou que em casa tem foto, tem uma igrejinha ali na frente ali que fazia missa ali. Então, tem os padres que benzeram a pedra, né? Aliás, e ali, como é que chama o bairro aqui que eu não sei? Arias. Arias? É. Aí eu vou contar a história pra você rapidinho, assim, do jeito que eu fiquei sabendo. Aqui, antigamente, tinha um senhor chamado João Pereira, né, Zacar? Pereirão. Ele era um fazendeiro que tinha, fazia as plantações aqui de banana, milho, feijão, essas coisas de roça, café. Então tinha os pretos que trabalhavam para eles. Trabalhava não, era escravizado, né? E ele não podia ter filhos. Aí a pessoa levava ele para compadre e dava o filho para ele. Aí ficava. Sim. Aí o nome Cerdos Pereira, a homenagem a ele, os filhos dele ficaram nessa parte de cima. Os filhos que ele criou. É. Sim. E quem ajudava ele? Mas era filho só de branco ou tinha filho de preto não, também? Filho de branco. Só de branco. Só de branco. Os brancos ficaram lá pra cima. Ué, naquele tempo era assim, né? Sim, sim. É, separado. É. E como os capitão do mato, quem ajudava eles, os benfeitores, que ajudava na fazenda, ele separou pra cá, pra baixo. Ah, então, que era o seu bisavô. Bisavô. É. Então, cada um, quando veio a abolição, deu um pedacinho de terra, área. Ah, deu uma área. Área de terra. Então, aqui é a região das áreas. Isso, a área aqui da família do Zé Cara era Gouveia Gervásio. É. Cândido, né? Porque tinha bastante sobrenome, né? Era Gervásio. Então, e aí deu uma área de terra para o bisavô do Zé Carlos, deu uma área de terra para os Teixeira, um para os Goulart e foi. Então, quando o pessoal da César Pereira, que era o filho do coronel do Barão, Pereirão, do Pereirão, aí ele falou assim, eu vou lá na área de terra. Aí ficou esse nome. Sim. Vou lá nas áreas. Faz sentido, né? Aí os filhos dele, não, nós vamos lá na serra que é dos Pereira, que todo mundo assinava Pereira. Uhum. Aí o bairro de Arias tem bairro dos Carreiros, que é para trás do Huerto ali, onde era a família dos Carreiros. É, Varjão aqui. Varjão é onde nós estamos. Mato Dentro. Que é lá na subida do Zé Ricardo, dos Teixeira. Então, e foi, e ficou conhecido por esses... Uhum. É um bairrinho dentro de um bairro grande, né? Vamos dizer assim. É, cada bairro desse que a gente citou, ficou para um capitão do mato na época. Sei. Uma área. É uma área dessa, ficou para um capitão do mato. Aí foram vendendo. Aí, quem teve um pouquinho mais de dinheiro, começou a comprar a parte dos outros. Foi o caso do meu avô. Começou a comprar a parte do meu bisavô. Começou a comprar uma partinha aqui, uma partinha ali, que a área que ele ganhou foi pequena. Uhum. Aí ele começou a expandir. Tá certo. Aquele terreno lá ficou que, da... Depois que o meu bisavô morreu, dividiu os filhos dele, que é os meus tios avós. Aí depois o meu avô morreu, dividiu pro meu pai, pra minha mãe e pro meu tio, né? Aí sobrou só essa área pequena para nós, mas aqui era grande, era quase 50 alqueiros de chão na época do meu bisavô. Vocês são quantos irmãos? Nós somos dois. Dois, então você teve que dividir a metade. Sabe? É, só que aqui ficou só para mim e na cidade ficou para ele. Ah, vocês... Tem uma outra propriedade na cidade, aí a outra propriedade ficou para ele e a gente ficou com a roça daí. Essa, né? Legal. Beleza. Vamos lá terminar o licor? Vamos. O licor e o queijo, né? Queijo não. Esse menino meu bebe 3, 4 garrafas de café por dia. Sozinho. Você acredita, né, Badesso? Esse aqui, depois da água, é a melhor bebida que existe. Café? É. A coisa mais ruim que existe na face da terra, você sabe qual que é? A mais ruim? É. Eu acho que é o desamor. Não, é uma garrafa vazia, ainda mais se for de café. E o pacote de cigarro vazio também? O pacote de cigarro não, às vezes passa, né? Vem passa. É, às vezes passa. O café não. Não passa. O café na hora que você tá com vontade de tomar café. Isso aqui é garrafa vazia. É isso aí. Dá desespero. Dá desespero. Dá desespero? Eu acho que eu abro lá a... Ixi. Tava. Tava? Tava. Já virou carvão? Não, já comeram. Ah, já comeram. Posso entrar aí? Você vai mexer com o queijo agora? É, eu vou apertar o queijo. Eu vou fazer de jeito que eu faço. Aham. Aí, ó. Esse aqui é um piso, certo?
isso aí você via a mãe fazendo? É, eu faço do jeito que minha mãe fazia. Só que ela fazia numas madeirinhas de... Eu vou trazer pra você que eu ainda tenho, lembra? Ah, eu quero. Ô, Zé Carinha, entra lá no porão, pega pra mim a forninha de madeira. Aí, esse aqui. E esse soro, você vai fazer o que com ele? Esse soro aqui, geralmente, olha o que que eu faço. Ferve ele. Não, esse aqui vai apertar o queijo. Aqui. Tá vendo? Quer experimentar? Não, eu conheço o gosto que tem isso. Ah, é muito bom, né? É. Eu conheço isso aí. Porque esse soro, se você ferver ele, dá uma ricotinha, não dá? Dá. Bem eu pouquinho, faço, né? Eu faço aqui em casa aqui do jeito que... Né? Pego o leite mesmo. E ponho ou limão, ou vinagre. Itália. É, faz o requeijão, baixo no liquidificador e como. Ah, você faz? Eu faço. Eu também comi às vezes com alho, tá bom? É, ó, você vê, aí vai você vai apertando. É. Porque se você tivesse porco, dava pro porco comer isso aí, né? Os cachorros bebem. Ah, tá, não bebe. Não. Claro, né? Os cachorros. Todos se transformam. Os cachorros bebem. Ó, já tá vendo? Já tá quase queijo, né? Aí que. Pronto, ele apertou. É pra dar peso. É pra dar o peso. Agora que eu entendi. Tá vendo? Tudo tem um truquezinho, hein? Eu não fico muito de... Apertando ele, virando. Agora é o sal. Aí eu ponho um pouquinho de sal aqui. Você salva do outro lado também ou só desse? É, a primeira ele tá meio mole. Ainda eu tô... Agora deixa eu descansar. Depois que você virar, você salga de novo? Salga de novo. Aí já era. É, tá vendo? Já tá nem 5 minutos, né? Fazer o pedido. É rápido, né? Mas se fosse 50 quilos, você ia gastar um pouquinho mais, né? Aí agora é tudo peso também. É. Eu gosto das coisas rápido. Aham. Uhum. Prático. Prático. Isso mesmo. Essa aqui é a forma... Eu tô filmando as bananas suas. Essa banana é daqui? Só. Você já vai filmando. Que eu vou pegar a peneira pra colar o licor. Mas o licor tá pronto já, depois que... Não, né? Você falou que tem que ficar na geladeira, então, né? Não, vai ficar na geladeira. Na sua casa você deixa um dia pra outro sossegado. Eu vou só dar uma jantadinha. Isso aí é de podar, né? É de podadeira. Ah, você vai podar a primavera lá? É, eu tenho umas árvores pra fazer hoje. Vou fazer essas árvores aqui. Hoje tem que aproveitar a época do ano pra poder fazer as podas, né? É. Porque se fizer na época errada, aí em vez de você melhorar a árvore, você acaba prejudicando ela. Ué, entra dentro do porão, no porão do quarto do Elcio, tem uma sacolinha que tem uns vidrinhos. Vidrinho é comprado vidrinho de... Aí ó, olha se você vê a gordura, ó. Esse aqui eu tiro. Quando eu faço bastante, esse aí eu uso pra fazer doce de leite. Ah, então, doce de leite maravilhoso. Você coloca essa gordura no doce de leite. Isso. Um pratinho de antigamente, esmaltado. Ó. Como é que você chama de esmaltado? Porque o pessoal fala de argate isso aí, né? Aqui é esmaltado, né? Aqui é esmaltado. Não, lá em São Bento fala de argate. Sabia não. É porque o processo é de argate, né? E gordurinha, isso aqui é bom, hein? Uma coisa que tinha muito antigamente, a gente foi criança, quando era criança, lembra daquelas cumbuquinhas de alumínio? Cumbuca de alumínio? É, era um... Como é que chama, Ben? Era um negocinho assim de alumínio, aqueles pratinhos pequenininhos. Bacinha. Ah, que dava para as crianças comer. Sei. Para ensinar a criança a comer na mesa. Pra criança não comer com o prato na mão. Sei. Porque esquentava aquilo lá, aí a criança tinha que pôr na mesa pra aprender a comer na mesa. Uhum. Então é tudo tecnologia antiga isso aí. Educação à força. É, educação à força. Ah, isso aqui que era a forma da mãe, então. É, essa era a forma de queijo antiga. Aí, ó, essa aí que era a antiga forma. Que legal. De madeira, ela tá... Aí, ó, pra você ver. Que legal. Olha que perfeição que a turma fazia antigamente, né? Tudo
fico boba. Linda, né? Hoje, com essa tecnologia que tem, não tem gente que faz como antigamente. Aí você tira tudo o excesso. Dessa gordura. Essa gordura, ó. E aí? Aí é só colocar. Na chama a vodka. Ah, você coloca com vodka? Vodka. Vodka. É. Aí você limpa o litro, né? Coloca por aqui mais ou menos de leite, porque esse aqui dá um leite, olha lá pra você ver. E o resto é vodka. Tem que esterilizar o litro. É. Uhum. Vou lá pegar as garrafinhas. Ah, você dá a última coada agora. É. Olha lá pra você ver, ele fica branquinho, ó. Sabe aquela serrinha de mão que tem que colar? Aí agora você coloca... Aqui tem um litro aqui, ó. Tem um litro. Tem um litro? Ah, você... E você vai colocar quanto disso aí? Aí eu vou colocar, se tem um litro, eu vou colocar um copo desse aqui, ó, de vodka. Só isso? Vai ficar fraquinho. Se a pessoa quiser mais forte, aí eu ponho mais. Mas esse aí não deixa estragar? Só isso aí não deixa estragar? Ele já não deixa estragar porque ele foi fervido. Entendeu? Porque se você coloca pinga, ele fica um gostinho meio... É azedinho. Mais forte, né? Isso. Aí você vai experimentar, né? Porque você sabe, né? Quem faz tem direito de experimentar primeiro, né? Aí já tá bem suave. Você quer mais forte? Vamos colocar mais um pouquinho. É que eu acho que um copo assim é pouco. Eu ia te perguntar se não precisa guardar na geladeira isso aí, porque... Na minha cabeça, isso aí... Não estraga, você tá falando que não. Não, não estraga. Estraga, ele gasta, ó, já chegou a ficar fora da geladeira, só que quando eu vou, se eu não vou colocar na geladeira, eu não levo ele pra gelar, entendeu? Eu deixo ele amorna aqui e fica. Aí eu colo, já põe dentro da licoreira. Em casa tem licoreira, tá guardado. Tá lá dentro da casa, lá em cima. Aí, já tá pronto. Então você botou um litro de leite e dois copos e meio de... É um copo e meio. Não, copo e meio de vodka. Vodka. Aí se a pessoa quiser mais forte, a gente faz mais forte também. E tá pronto o licor? Tá pronto. Ah, é... E que é isso aí? Você compra essa rolha aí? Esse aqui a gente comprou as garrafinhas aí, ó. E já vem com esse negócio? Já vem. Aí, ó. Esse aqui é, como é que fala... É aquelas garrafinhas pra tampeiro, né? Aí, ó. Ah, é que tem uns amigos nossos que gostam disso aqui, porque eles compram, colocam dentro do bolso. Ah. Aí eles vão na festa, puxa e bebe. Entendi. Já bebe da garrafa. Isso. Quanto você vende uma garrafinha dessa? Eu tô vendendo essa garrafinha por R$3, que é... Antes eu tava vendendo a R$3, agora é R$5. Aham. Porque R$3 é a dose. Eu Tá certo. Aí esse aqui é com açafrão, ó. Tá vendo? Ah, esse aí você botou o açafrão aí. É, o açafrão é esse aqui, ó. Tá vendo? Tem açafrão, tem canela e açúcar. Entendi. Mesmo processo jeito. Do Isso. outro. Se você quer com sabor de... baunilha, coloca essência de baunilha. Você vai fazer com chocolate... Aí você põe um litro de leite, meio quilo de achocolatado. Leva pra ferver. Esfriou, depois que você põe a vodka. Porque se você colocar com ele quente, o que acontece? Ele bufa. Ah, tá. Certo? É. Porque uma vez eu perdi um balde de leite desse jeito. Eu fui fazer, e a pouco... Tava quente, o que aconteceu? Bufou tudo e quase que me machuca. O braço meu tá doendo. Quando você faz com achocolatado, não tem que... ele deposita no fundo o achocolatado, não? Não, você... Não tem que chacoalhar? Ferve. Ah, quando ferve, não dá esse efeito aí. Não. Agora esse aqui, ó, pra você ver. Esse aqui é um restinho que eu tinha que sobrou, porque agora, por causa de festa junina, essas coisas, o pessoal quer, né? Uhum. Não tem festa junina, mas as coisas de comer e beber eles querem, né? Eles fazem em família, né? Faz o tercinho, frita uma pipoca, uma paçoquinha.
Ô Zé Carlos, você vai podar a árvore agora? Hoje eu vou. Daqui a pouquinho só vou dar, tomar uma café aqui. Mais pra variar, né? Gente, se eu tomava o tanto que vocês tomam de café, eu ia pra lua. Nós toma pouco ainda. Tem pior. Tem um vizinho meu aqui, eu sempre ia na casa dele. Se você pedisse um golinho de café pra ele, o copo era desse tamanho, cheio. Copo? Esse é o golinho. Era o golinho, era o copo cheio. Se você pedisse dois, se você ficasse na casa dele, você tomava 4, 5 copos de café. Ele ia tomar um cafezinho dele, já era copo cheio, já trazia um copo cheio pra você também. E quando não era caneca de alumínio. E quando não era caneca de alumínio fervendo. Nossa. Porque o café, no pessoal ali da roça, eles faz desse jeito aqui, ó. Deixa em cima da taipa. Aí já a gente mantém quente o dia inteiro. Vocês chegaram a ver café de garapa? Moí o caldo de cana? Ah, eu bebi muito. Você bebeu? Eu não lembro. Gente, que posso café. Posso até ter bebido, mas não lembro. Uhum. Café na época quando eu era criança não gostava não, hoje eu sinto saudade. Desse café? Saudade. Aí, ó, você quer dar açafrão, ó. Aí, ó, efeito cebola. É, não, esse, pelo amor de Deus, calor que tá bravo aqui. Deixa eu falar pro pessoal. Quem estiver vendo aí, isso, fica na sombra. Tecnologia antiga, ela é muito boa. Antes, isso aqui era tecnologia. Pra fazer podas, pra todo. Pra poda pequena, isso aqui é muito bom. Até hoje. Né? Pra você podar uma laranjeira, podar um arbusto. Isso aqui funciona e funciona perfeitamente. Só você saber e ter paciência. Tem que amolar, né? A forma correta. Trançar os dentes, fazer um negócio bem feito. Hoje você acha tudo, essas informações é fácil você achar hoje em dia, porque tá tudo globalizado, então fica mais fácil. Mas se você for fazer uma poda grande, uma poda alta, uma poda que corra risco, não aconselho trabalhar com isso em escada. É, mas daí o pessoal amarrava um bambu aí, amarrava, né? No bambu e trabalhava. É. Aí, com o passar dos anos, a pessoa que tinha uma visão maior da vida proporcionou isso pra nós aqui, ó. Essa coisa maravilhosa hoje, ó. É, então, se você tem alguma coisa alta que vai trabalhar, você não sofrer tanto, em vez de você trabalhar com isso aqui num bambu, ou em cima de uma escada, é uma ferramenta boa para vocês adquirir. E não é tão caro e o custo-benefício é muito bom e vai te trazer uma segurança maior para a sua vida. Certeza. Né? Para a sua saúde, para todos que estiver ao seu redor aqui. Uma pessoa que machuca, ela não vai machucar sozinha, ela vai machucar quem está perto dela também. Né? Que vai ter que cuidar dela, vai ter que... Ah, claro, vai dar trabalho para quem está então, cuidando. O primeiro princípio, você nunca está sozinho no mundo. Sempre tem alguém do seu lado. E alguém do seu lado vai sofrer junto com você se você se machucar. Então não dê trabalho para quem está. Não dê trabalho para você, porque você vai dar trabalho para quem está perto de você também. Legal. Certo? Escuta, eu queria sentar com vocês e conversar com vocês três. Não sei se a Ivone já contou. Você já mostrou todo o processo, né, Ivone? Não, pode falar nisso, né? Não, então vamos botar os três. Hélio, né, seu nome? Eric. Fica lá os três lá. Eu queria saber do Eric. O Eric é o mais novo? É o caçula. É o caçula. É. O Eric, eu vi você ajudando a mãe, né? Uhum. Ela, antigamente parece que ela tirava o leite sozinha. É, quando eu tava morando pra fora. São José. E justamente, eu queria saber por que você veio e voltou pra cá. Ah, porque ela tá na perda, ela tá... Então, ela abriu o pulso. Tudo, aqui essa parte minha que tá dolorida, ó. Isso aqui. De tirar leite. É. Uma vaca ali. Porque mulher não tira só leite, né, filho? Tem que arar a panela, tem que lavar roupa, tudo é a base, a melhor ferramenta que Deus te deu. A melhor coisa que aconteceu na vida do homem é a mulher ter brigado para ser tratada igual ao homem. Porque ela diminuiu o serviço do homem e aumentou o serviço dela. Ai, pois é, não é isso. Dá pra entender tem isso. Uma sabedoria nisso. Eu sempre penso nisso. É, só aumentou o serviço para ela e diminuiu dos homens. É. Depois é direitos iguais. Os direitos iguais não funcionam. Porque sempre a carga mais pesada vai ficar pra mulher. Uhum. Que é a casa. E ela daqui os mais serviços. Mas não dá por, pra entender mas por que, que o homem não ajuda na casa também? Eu gostaria de saber isso aí. Eu não moro aqui. Você botou o assunto. Eu tô a passeio aqui. Eu venho só final de semana. Então fica difícil. Ah, mas você não posa aqui? Não, eu moro na cidade e ela mora aqui. Ah, tá. Né? Eu trabalho na cidade, fico a semana inteira na cidade. Você vem no fim de semana? Vem no final de semana pra cá. Tá. Então eu não fico aqui, quem ajuda é ele. Entendi. Ô Eric, mas é verdade então, você veio porque você queria dar uma força pra sua mãe?
E vai mexer aqui. Pra lá tá difícil também conseguir. Sei, juntou as duas coisas. Aí tem que juntar o útil e agradável, né, ao mesmo tempo. Aqui você pelo menos tô mexendo nas minhas coisas, né? Pois é, a mãe tava justamente falando isso aqui. Vocês já têm um começo bom, um empurrão, né? Uhum. Lá vocês vão ter que começar do zero, né? Juntar o dinheiro e tudo. Ainda mais agora com criança novo, filho, pai novinho agora. É o primeiro filho? É o primeiro filho. Você tem quantos anos? Tem 26. 26. E cadê a esposa? A esposa tá pra São José. Tá pra São José. E o que você tá achando da experiência aqui? Ah, aqui eu cresci, aqui eu vivi. É, mas então, mas de repente você tinha algum outro sonho que não era esse também, né? Que nem a sua mãe falou. Que ela tava na roça, né? Mas o sonho dela era ir pra cidade e ter um outro tipo de vida. Ah, sei lá, acho que, tipo, sonhos é complicado, porque tudo é circunstância que faz gerar. Não adianta você sonhar tão alto se a circunstância não deixar você ir. Uhum. Então, eu tenho que mexer nas coisas que dá pra evoluir. E aqui eu consigo evoluir muito mais fácil. Uhum. Eu já tenho uma estrutura. Eu podia fazer uma faculdade e tudo, mas hoje em dia como é que faz? O povo faz a faculdade, mas fica sem emprego. Tem mais gente fazendo faculdade de administração e advocacia que fica sem emprego mesmo. Uhum. Então é complicado. Entendi. E assim, o seu plano aqui? Conta aí, não sei se você já conversou com o pai e com a mãe. Ah, meu plano inicial mesmo é... A minha faculdade que eu queria fazer seria veterinária. Veterinária. Porque daí eu juntaria as duas coisas já. Mas, então, mas você quer fazer então ainda? É, ainda tem que caminhar, porque eu tenho que tirar carteira, porque pra eu sair daqui pra fazer a faculdade sem carteira não tem como. Carteira motorista? É. Uhum. Aí é porque passo. Ele não vai poder morar em Campos de faculdade. Uhum. Ele vai ter que ir e voltar todo dia, porque ele trabalha aqui. Tá. Então não tem como ele fazer uma faculdade e morar em Campos de faculdade. Ele vai ter que ir e voltar. Os primeiros anos não dá pra fazer a distância, faculdade? Não, acredito que não. Vai ter épocas que ele vai ter que ficar pra lá. Tem época que vai ter que ir. Vai ter que ficar lá, que ele vai ter que fazer serviço de campo, vai ter que fazer tudo. Né? Mas enquanto não tiver serviço sem a carteira, não tem como ele ir e voltar pra poder dar continuidade no que ele tá fazendo aqui. Né? Porque na realidade é aqui que vai pagar a faculdade pra ele. É daqui que ele vai tirar a faculdade. Então, se ele não vai produzir aqui, como que ele vai fazer uma faculdade lá? Não tem como. E eu com a mãe dele, nós temos outros compromissos. Uhum. Né? Então não dá pra gente bancar ele. Ele vai ter que se ajudar também. Entendi. Né? Ô Eric, então, mas o seu projeto veterinário, então você vai querer continuar com leite ou engorda? O que você vai? Ah, não, continuar com leite mesmo. Leite mesmo. Nós já estamos caminhando, né, pra fazer as coisas pro leite. Também pra fazer uma hortinha, aproveitar, né, que tira esterco, tudo, assim, tem que juntar outras coisas junto. Faz quanto tempo você tá aqui ajudando a mãe? Ajudando... Ah, eu voltei no começo desse ano. Então já tem uns 6 meses já, mais ou menos. Já tem 6 meses já. Ele voltou, foi dia 8 de fevereiro. Mas e a esposa, ela gosta daqui também ou ela é da roça mesmo? Não, ela é lá de São José. Ah, é urbana? É urbana. Ela não tá chiando, não? Ela veio, ficou um mês e foi embora. Não aguentou ficar na roça. Por isso que roça é vocação. Então. Roça é pra quem gosta. Se não tiver vocação, não adianta você querer morar na roça. Você vai passar raiva. Muito sossego. Então não adianta, é muito sossego. E como é que você resolve? É muito sossego e muito trabalho. Pois é, eu sei disso, eu já morei. Né? Então, se a pessoa não tiver vocação, não adianta ela querer ir pra roça. E Eric, como você vai resolver isso? Ela lá e você aqui? Ah, por hora, né, eu vou pra lá, né, alguns final de semana. Aham, mas ela vem aqui também. Ela ganhou a neném faz uma semana. É, porque ela ganhou... Não, mas antes de ganhar a neném. Ah, ela tava vindo no forrozinho, nas coisas. Aham. Mas agora eu vou esperar uns 2 meses pra vir pra cá de novo. Tá certo. Eu vi que você tá fazendo uns coloridos, azul, vermelho, que é isso, gente? Esse aqui é de açafrão, esse aqui é anelina azul e anelina... rosa. Mas eu gosto. Mas tá com essência de morango esse aqui. Ah, tá. É os licor da Ivone. Aí, ó. É que a gente pensa fazer aqui, transformar mais pra frente, que a gente tem outro filho que mora em Itajubá. Uhum. Quantos filhos vocês têm, aliás? A gente tem 4. 4. Aí ele foi ganhar um dinheirinho pra ajudar a fazer a casinha dele e a gente tem planos aqui, o Chico, de fazer uma pousada. Uhum. E fazer uns quiosques, né, Zé? É. A intenção nossa aqui é fazer chalé. Chalézinho. É, de propeu. Né? Fazer uns chalés no pasto para poder
virar um mini hotel fazenda. Sei. Né? E a gente quer fazer estilo europeu. Telhado europeu, tudo. Madeira com quiosque, tudo em madeira. Por que vocês não fazem estilo brasileiro? Não, a gente quer fazer um negócio diferenciado. Mas o diferenciado hoje está sendo esse. É. Porque quanto que já não fizeram Campo Jordão e esses lugares de frio? Eu vi uma reportagem sua de... Nessa região nossa aqui. Aham. Uhum. Aqui lá onde a gente mora não tem chalé europeu. Sei. Né? Tem nas grandes cidades turísticas, né? No caso Campo Jordão, Monte Verde, né? Eu acho que o turista que tem mais dinheiro, ele paga mais pra ficar nesses lugares mais simples, que, com tipo certeza. Pau a pique. Porque eu vi uma reportagem que eu lá que eu tenho que... eu comecei a assistir e não terminei. Aquela casinha barreada de bambu, assim, jogado barro no meio. Eu sempre falei pro Zé Carlos. Aquilo é mais barato, Zé Carlos, você construir, e o povo que tem dinheiro vai valorizar mais aquilo do que esse chalezinho que você tá falando. Porque o povo que tem dinheiro vai na Europa para viver isso. Ele não precisa vir aqui. É. Mas esse simples que eles estão buscando. Porque a gente pode fazer um consórcio dos dois, né? Pode ter os dois também, né? Pode ter os dois. Chalé cada um temático, né? É, uma fazenda temática. Pode até fazer um negócio assim. Mas a intenção nossa, a gente quer fazer aqui, que essa casa nossa, ela tá. Parece que é 1.420 metros do mar. Ah. Né? E a gente quer localizar cada chalezinho desse com a altura do mar, colocar tudo, as informações. As informações geográficas, latitude, longitude. Uhum. Então a gente quer fazer um negócio bonito. Uhum. Né? Que a pessoa ela aluga o chalezinho, a gente manda as coordenadas para ela, ela entra no satélite e vai ver onde é que ela vai ficar. Entendi. A gente quer fazer um negócio assim. Só que isso custa tempo. Você sabe uma coisa que eu falo pro pessoal da roça? Eu vejo muita gente na roça com ideia e assim, eles já estão com tudo pronto, eles não precisam fazer nada. É só eles manter o tipo de vida que eles têm e atrair o turista. Porque o turista quer ver justamente como é o dia a dia da pessoa simples da roça. Eles querem comer o frango caipira, querem comer o porco, querem ver tirando leite, querem ver pegando ovo, querem ver na horta. Então assim, muito luxo. Vai dar isso trabalho é pra vocês. Veio um rapaz aqui de São Paulo, ele apaixonou por tirar leite. Ele fez uma gravação. Não é, velho? Como é que tá? É isso que o povo quer ver, gente. Como é que chama o rapaz? Jill. Você precisava de ver, ele corria da galinha aqui no terreiro. Do quê? De medo? De medo. Ah, é? O que será que ele pensava que era? Não, ele nunca viu uma galinha na vida dele, surda. Uhum. Quando ele veio de São Paulo. Então, você imagina uma pessoa. Só o fato de estar aqui já é o diferente pra ele, que ele já vai ficar deslumbrado, né? Ele veio pra cá pra ficar um final de semana aqui em casa, aqui. Veio com os amigos dele, né? E ficou, acho que morando 6 meses aqui, né, velho? 6 meses? Ficou uns 6 meses aqui. Mas por que ele ficou 6 meses? Ele não quis ir embora mais. Ah, é? É, ele não quis ir embora mais. Aí quando... Eu acho que deve ter acontecido alguma coisa com a família dele lá e ele pegou e foi embora de novo. Mas ele ajudava vocês? Ah, ajudava em tudo. Ah, tá. Ele virou parte da família. Então, esse é outro jeito que dá pra trazer pessoa pra ajudar e vocês vão, né, fazendo a troca. Ele ficou com nós aqui, acho que quase 6 meses com nós aqui, morando com nós. Ele nunca tinha visto... Andar a cavalo, ele nunca tinha visto um cavalo de perto, nunca tinha visto uma essa experiência que o povo quer ter, gente. Do simples, da vida como ela é, né? De vocês mesmo. Aí você faz muito chique pra pessoa, vai ter que cobrar caro. O que eu achava engraçado dele, sabe o que era? Ele era metaleiro. Sei. Roqueiro, metaleiro, cabelo no meio das costas, aquele jeitão mesmo, todo tatuado. Aham. Né? Falei, você é maloqueiro. Nossa, mas é um amor de pessoa. Sei. Ele apaixonou de uma tal maneira que ele não queria ir embora. O dia que ele foi embora, ele chorou. Ficou 6 meses aqui? Ficou 6 meses com nós aqui. Uhum. Meu pai, na época, meu pai era apaixonado por carro de boi. Meu pai fazia linha de carro de boi, essas coisas tudo, né? Aí, será que ela vai ficar? Ele saía daqui e ia atrás do pai. O carro de boi, ajudando o pai a andar. Pra andar à toa, só pra ver os boi puxar o carro. Ele ficava o dia inteiro só andando atrás de bicho. Depois pois que ele acostumou com os bichos. Vamos lá filmar a Seriema. Vamos lá. Se é que ela vai estar lá ainda, né? Vamos lá, arrancar açafrão. Vamos arrancar açafrão. Vem, Chico. Vamos lá.
Esse pé de açafrão aqui, quem plantou ele... Essa toça, né? Porque, na verdade, não é um pé, né? É uns pés. É alguns, né? Aí, aqui tem um trio, acho que não é. Não, mas eu preciso firmar o pé. Aí, aqui tinha uma casa aqui, que era da tia Chiquinha, tia-avó do meu marido. Aí, com o tempo, ela foi, né, morreu. E ficou os pés de açafrão ali. E com o tempo a gente foi descobrindo que ele serve para muitas coisas. Ele é um anti-inflamatório natural. Né? Então a gente faz um tipo de uma conserva. Ah, vocês fazem uma conserva com ele? Além do licor, faz uma conserva. É, a gente usa açafrão aqui em casa para quase tudo. É um corante natural, né? Aqui, ó. É isso aí, né? É, os pés de açafrão. Tudo deitado. Agora é a época de colher, né? É, a época de colher. É, a gente deixa as pequenas, né? Aí as pequenas para rebrotar aí. É, e pega só as grandes. Corta só as grandes. E o cheiro, então, dá junto com água na boca. Eu já tô tão acostumada. Faço massa de coxinha, põe um pouco, carne. Carne de vaca sem isso aqui... E louro não é a carne de vaca. Que legal, hein? Aí esse aqui quem plantou aqui, nossa. Você nem sabe quem foi. Foi a tia Chiquinha. Ah, foi ela mesmo que morava aqui. Tia e avó do meu marido. Uhum. Olha o cheirão. Muito bom, né? Vocês sempre chamaram isso aí de safrão, né? É. Acho que ela é curcuma. É isso aí. Não, cada um chama de um jeito. É essa planta aí. A gente com o tempo de hoje, tem que voltar como era antigamente. O pessoal era mais sadio. Comia as coisas mais natural. Mas é isso, você pensa nisso? Por exemplo, refrigerante, açúcar. Eu não tomo refrigerante. Não? Mas e a muito turma? Tempo. E a turma sua toma ou não? Ah, eu tenho bar, tem que vender. Ah, tá, mas eu tô falando os seus filhos. Ah, né? Toma suco, suco de limão. Toma suco. É, ó. Olha pra você que beleza. Muito bonito. Já tá bom que nós leva, só que nós vamos precisar. Isso que eu ia perguntar pra você, você não pega direto, né? Eu pego. Só na hora que eu tô... Tá precisando. Precisando. Você não... Porque ele é melhor fresquinho, né? É, mais natural, né? Aqui que era a casa da tia Chiquinha aí, ó. Da casa só restou as pedras, né? Que a turma fazia as casas em cima de pedra. Ah, é a fundação, né? É. Olha só. Ficou só na lembrança, né? Aqui é o nosso eucalipto, que quando a gente veio morar aqui, foi a primeira plantação de eucalipto que a gente plantou. Vocês nem pensaram que plantando perto da água ia depois ser proibido de cortar, né? Acontece que 30 anos atrás, não vogava essas coisas, né? É. As coisas, como tudo, vai mudando, né? Aí, ó, esse eucalipto, olha que enorme que tá. É bom pra dar mel pra abelha. Lenha pra vocês, vocês podem lenhar aqui embaixo, né? Pode. Aqui vai ficar até aberto. Olha. Gente, que linda que tá a veia, hein? E ela fica maior do que eu, viu? Ela fica maior que você? Fica. Ela parece um arroz. Gente do céu. E aí, como é que é o manejo disso aí, assim? Então, os outros anos eu corto com a roçadeira e dou pras vacas comer. Mas você pica? Não, não pico. Eu só corto... Só corto os feixão? Os feixes e joga aqui e eles comem. Agora, mas esse joga ano, no pasto mesmo. Esse ano eu vou abrir a porteira, pastar aqui. Pastar, fica uma hora e depois eu tiro. Ah, mas é melhor, você tem menos trabalho daí, né? Aquele senhor que tava aqui, lá onde que ele tá, ó. Lá na frente, andando a cavalo. Nossa, é tão bonito aqui. Aqui lá é Nelore? É, ele tá tratando no coxo. Então, você falando de novo. Então, os três lugares pra gente dar sentido à vida é a cadeia, né? Porque você dá, né, a cadeia, porque a cadeia, você viver num ambiente fechado, dói, né? O hospital, porque doentes é complicado, né? E no asilo, né? No asilo você vê lá os velhinhos lá,
quem tem família, né, vamos dizer assim, né, família tem dois tipos, aquela que te ama e aquela que... Que não te ama. Que esquece que você existe, né? Então, é os três lugares, um asilo, cadeia e hospital. É os três lugares para você dar amor na sua vida. Visita esses lugares que você vai falando assim, obrigado Jesus, que a minha vida é um amor da minha. A vida é um paraíso, né? Paraíso, meu. Eu vivo no paraíso duas vezes, né? Que a minha casa é o paraíso e eu moro em Paraisópolis. Ah, é, aqui é Paraisópolis. Aqui, Chico.